Bom dia. Bom dia, senhoras, senhores. Só mais uns minutinhos. A equipe técnica está terminando de dar os últimos ajustes. Bom, tudo pronto? Todos estão me ouvindo bem? Então, bem-vindos, bem-vindas, professores, professoras, estudantes aqui presentes. Muito obrigado pela presença. Daremos início, então, ao quarto Fórum das Licenciaturas, uma iniciativa da Câmara de Licenciaturas e de Apoio Pedagógico do Conselho de Graduação e também da Pró-Reitoria de Graduação. Para a abertura oficial, convidamos o pró-reitor de graduação, professor Aloísio Segurado, e o pró-reitor de graduação adjunto, professor Marcos Neira. Bom dia a todas e todos. Eu gostaria, em nome da Pró-Reitoria de Graduação, de externar nossa imensa satisfação em revê-los e revê-las. A todos os coordenadores e coordenadoras dos nossos 28 cursos de licenciatura, além de estudantes e outros participantes deste fórum. Revê-los aqui, depois dos encontros anteriores que tivemos em diferentes ambientes, que serão bem detalhados pelo professor Marcos, significa uma nova manifestação explícita da atual gestão da Pró-Reitoria de Graduação, de fortalecer e dar oportunidades para o aprimoramento dos 28 cursos de licenciatura da Universidade de São Paulo. Nós entendemos, que a atuação desses cursos é fundamental para o cumprimento da nossa missão como universidade pública, empenhada no desenvolvimento, da justiça social, da responsabilidade social, ao aportarmos anualmente à sociedade paulista e brasileira 2.000 professores e professoras nas várias áreas do conhecimento disciplinarizadas, na educação básica em todos os seus níveis. Nesse sentido, fortalecer os cursos de licenciatura representa, de fato, assumir, com firmeza este compromisso de aportar professores e professoras qualificados para atuação na educação paulista e brasileira. São várias as manifestações da atual pró-reitoria nessa direção e nós, ao longo deste fórum, tomaremos conhecimento das várias ações que estão sendo desenvolvidas nesse sentido, mas todas elas estavam já manifestas na proposta de trabalho que eu e o professor Marcos Neira apresentamos ao Conselho Universitário quando da indicação, ano passado, dos nossos nomes para o exercício da gestão da Pró-Reitoria de Graduação. Então, nesta oportunidade, nós seguimos com esse compromisso e temos uma expectativa bastante positiva de que sairemos ao final do evento, amanhã, com avanços na renovação desse compromisso através da revisão do nosso documento de política de formação de professores, que, na verdade, já está próximo
de ganhar a sua maioridade e que, portanto, merece uma revisão e adequação às novas demandas, às demandas atuais da sociedade paulista e brasileira. Eu desejo a todos um excelente evento e espero poder continuar contando com o apoio de todos e todas nessa missão que nos parece extremamente relevante. Obrigado. Bom dia. Pessoal aí de trás, ouve bem? Vocês ouvem bem aí atrás? Eu vou ficar em pé porque nós temos uma rápida apresentação. Então, inicio agradecendo a presença de todas as pessoas. Aqui cumprimentando formalmente o professor Aloysio, pró-reitor de graduação, cumprimentando cada representante do seu curso de graduação. Eu vejo diretoras, eu vejo presidências da comissão de graduação, vejo coordenadores de curso, professores e representantes discentes também. Então, é muito bom quando nós temos a colaboração do público estudantil nesse tipo de atividade que faremos hoje. Nós gostaríamos de lembrar, né, porque este é um documento conhecido, mas gostaríamos de lembrar todas as pessoas que estão participando do fórum, que este é um compromisso que faz parte do programa de gestão da reitoria. Então, lá a chapa que foi escolhida pela nossa comunidade, assim escreveu: estimular a discussão entre os cursos de licenciatura, considerando que além da revisão curricular, deverão estabelecer diretrizes conjuntas, iniciativas interdisciplinares e contatos com a Secretaria Estadual de Educação. Então, essa tem sido a tônica, tem sido a maneira de trabalhar desde o início da gestão da pró-reitoria, que toda e qualquer modificação, toda e qualquer atualização se dá a partir da discussão com as unidades, se dá com a participação das unidades. Aqui nós trouxemos um fragmento do programa de gestão que o professor Aloysio acabou de mencionar. Incentivar e apoiar as unidades na revisão, flexibilização e integração dos currículos, com base no acúmulo dos conhecimentos do campo de atuação e ou em pesquisas com egressos, de modo a promover uma formação interdisciplinar e multiprofissional. Então, nos preocupa que aquilo que nós venhamos a fazer tenha como alicerce a produção a respeito do assunto. Toda e qualquer modificação, toda e qualquer atualização precisa levar em consideração o campo de trabalho do futuro e da futura egresso e egressa, e também as pesquisas que existem sobre o assunto. E o professor Aloysio se referiu aos 28 cursos de licenciatura. E a nossa tomada de conhecimento nos fez perceber que oferecemos 4 caminhos, 4 trajetórias, 4 percursos diferentes. Nós temos licenciaturas exclusivas. A entrada do ingressante ou da ingressante se dá através do vestibular ou do Enem USP ou de outras modalidades que possam existir, diretamente na licenciatura. Nós temos licenciaturas integradas. Não há outra opção nesse curso a não ser formar-se simultaneamente no bacharelado e na licenciatura. Temos licenciaturas opcionais e dependentes de um bacharelado. Essa é a maioria dos cursos da USP, ou seja, é necessária a formação precedente no bacharelado para que o estudante possa concluir a licenciatura. E, finalmente, temos também poucas opções, mas existem, de opcionais, cursos opcionais independentes. Ou seja, os estudantes iniciam num tronco comum, num certo momento eles fazem a opção e aí escolhem pelo bacharelado ou pela licenciatura. É óbvio que isso já nos traz um grande problema, porque, afinal de contas, dificilmente nós conseguiremos pensar numa trajetória comum diante de tantas alternativas assim. Mas é uma questão que passa pela discussão do programa de formação de professores, é uma questão que interessa a todas as pessoas aqui. Uma outra informação importante, ou melhor, um conjunto de informações, é que nós não estamos começando agora. Há uma série de atividades que foram preliminares à realização do fórum. O fórum está mais ou menos na metade do trabalho, e nós teremos ações posteriores ao fórum. Então, é importante que todos saibam
Claro que quem aqui é membro do COGE sabe que isso já aconteceu, mas desde o ano passado, as três câmaras que compõem o COGE foram ampliadas. Então, atualmente, a Câmara de Licenciatura e Apoio Pedagógico, ela tem, de forma institucional, representantes de todas essas unidades, apenas duas unidades que têm poucos cursos de licenciatura, quando comparados à quantidade de cursos de bacharelado, não estão representadas. Então, nós temos a grande maioria das unidades que oferecem curso de licenciatura estão representadas na Câmara de Licenciatura e Apoio Pedagógico, que atualmente é presidida pela professora Lívia, da Faculdade de Educação, e a vice-presidência é do professor Luiz Henrique, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Nós também fizemos, durante o congresso de graduação, grupos de discussão que foram coordenados pela professora Lívia, pela professora Karina, pela professora Rosângela, né, e fizeram lá uma análise inicial do programa de formação de professores, e naquele momento ficou evidente que seria importante realizar algumas atualizações, que o programa de formação de professores que nós temos, de 2004, já não responde às demandas contemporâneas e mesmo às modificações curriculares que as legislações posteriores nos colocaram. Nós, lá no final do ano passado, após uma discussão nas unidades, fizemos a suspensão da portaria que criava o Complexo Integrado de Formação de Professores, porque, na opinião das unidades, havia sobreposições de funções e de atividades e de incumbências naquela portaria, que é de novembro de 2021, e no Programa de Formação de Professores, que é de 2004. Também aconteceu aqui, no ano passado, exatamente nesse espaço, um encontro das coordenações dos cursos de licenciatura da USP, da Unesp, da Unicamp, da Univesp e do Centro Paula Souza, onde algumas observações, alguns detalhes, alguns aspectos foram destacados e aí, novamente, reafirmada a importância de fazer algumas modificações. As reuniões da CLAP, elas acontecem mensalmente, mas elas têm sido abertas à participação das coordenações dos cursos de licenciatura. E, sobretudo, naquelas reuniões em que se debatem as questões do programa de formação de professores, há um convite direto para que as coordenações também possam participar. Isso vem acontecendo. Um outro movimento interessante que a gente está percebendo é que, naqueles casos em que o presidente ou a presidenta da comissão de graduação não é alguém vinculado diretamente ao curso de licenciatura, às vezes ele indica a coordenação do curso de licenciatura para que participe da CLAP. Então, tem sido momentos importantes, né, de debate, de discussão sobre a formação de professores e com ações que têm gerado, né, um impacto positivo. Nós fizemos, em março, o seminário de integração curricular e ensino híbrido, a partir de um trabalho do ano passado, com GTs que foram indicados pelas comissões de graduação, GTs com membros indicados pelas comissões de graduação, e se discutiu aqui nesta sala, ao longo de um dia inteiro, como que as unidades estavam enxergando as experiências de integração curricular e enxergando as possibilidades de incorporação das novas tecnologias digitais de informação e comunicação à prática pedagógica. Também houve, a partir de uma ação coordenada pela professora Rosângela Prieto, que é assessora da Pró-Reitoria de Graduação, houve a apresentação de um projeto interunidade para a contratação de professores de Libras. E esse projeto foi selecionado pela reitoria e nós estamos aí nesse processo agora da contratação, considerando que isso nos levará a uma reorganização da oferta da disciplina de Libras aqui no campus da capital, incluindo quadrilátero, porque lá também há curso que faz a disciplina de Libras, é uma disciplina obrigatória, incluindo também o campus da USP Leste, que também tem cursos com disciplina obrigatória. Vocês tomaram conhecimento, algumas pessoas aqui participaram, outras souberam, né, pelos meios de comunicação oficiais, e também puderam acompanhar pela transmissão direta ou depois quando foi possível, a gravação do CO temático.
No CO temático foi apresentado um panorama geral da graduação na Universidade de São Paulo. E foi compromisso assumido no CO temático que iniciaríamos visitas, e aí cada unidade tomaria conhecimento de como anda a evasão, como anda a conclusão, como é que está o tempo ideal, como é que está funcionando o seu curso a partir dos indicadores que a Pró-Reitoria de Graduação, com os seus setores específicos, reuniu. Então, nós já iniciamos essas visitas, todas as unidades serão visitadas e, nesses momentos, nós estamos solicitando reuniões com a direção, com as comissões coordenadoras de curso e com as presidências das comissões de graduação. E nós tivemos aprovada na semana passada na CCI, Câmara de Cursos e Ingresso, a resolução de reingresso nos cursos de licenciatura, e teremos agora a submissão dessa resolução na reunião do COGE da próxima quarta-feira. A proposta, acho que vocês já foram tomando conhecimento pelas discussões que foram acontecendo nas unidades, a proposta é que a gente facilite o retorno dos estudantes que concluíram algumas licenciaturas ou que concluíram alguns bacharelados, para que eles possam ocupar as vagas remanescentes dos cursos de licenciatura. Então, a divisão acadêmica fez um levantamento bem detalhado, a CLAP já fez uma reunião, já reuniu duas vezes para discutir o assunto, a Câmara de Cursos e Ingressos também discutiu o assunto, aprovou formalmente, e agora o COGE vai se debruçar sobre o tema na próxima quarta-feira. A nossa expectativa é que, uma vez aprovada, entrará em vigor o mais rápido possível, para que a gente possa ter essa retomada dos cursos e fortalecer. Nós temos alguns cursos que têm tido uma baixa quantidade de formados, e temos alguns cursos de licenciatura com uma quantidade elevada de vagas ociosas. Então, é nosso interesse preencher essas vagas. E aí, já avançou bastante a discussão com a Secretaria do Estado da Educação, com a SEDUC de São Paulo, e o convênio também foi anunciado no CO temático, foi anunciado pelo professor Carlotti mais de uma vez, inclui um estágio para todos os alunos dos cursos de licenciatura da USP. E nós estamos firmando esse convênio diretamente com a Secretaria de Estado da Educação, mas com participação de todas as diretorias de ensino do Estado de São Paulo, onde a USP tem campus. Bom, então, o que veio acontecendo até o fórum e o que nós pretendemos daqui para frente? A incorporação das contribuições das unidades ao programa de formação de professores. Então, esta discussão começou lá no ano passado, na reunião de dezembro da CLAP, foi combinado um calendário, sob coordenação da professora Lívia, um calendário de ações. Mais ou menos na metade do ano, em junho, estamos fazendo o fórum e temos aí o segundo semestre para incorporar todas essas contribuições. Nós, uma vez concluído esse documento, ele será submetido formalmente à CLAP e, na sequência, sendo aprovado na CLAP, vai para o Conselho de Graduação. Nós faremos as visitas às unidades para apresentação do relatório individualizado, então é uma etapa que é posterior ao fórum. E nós estamos esperando que a visita mais o novo PFP impulsione nas unidades a atualização dos seus projetos políticos pedagógicos. Isso está no programa de formação de professores, que os projetos políticos pedagógicos dos cursos de licenciatura têm que levar em consideração os princípios, etc., que constam no PFP. Então, a atualização do projeto pedagógico do curso de licenciatura, ela depende da atualização, de uma nova reflexão sobre o programa de formação de professores. E, finalmente, isso já foi anunciado pelo professor Carlotti no Conselho Universitário Temático e em outras oportunidades, que esta atualização e as mudanças necessárias que as unidades identifiquem serão apoiadas com recursos da reitoria através de uma chamada.
Então, não será um edital, não haverá concorrência, mas se o curso entende que é importante a construção de uma sala X, a aquisição de um equipamento Y, uma mudança aqui, uma mudança acolá, uma atualização assim, uma aquisição, né, de outra maneira, estas iniciativas serão apoiadas através, né, da atualização do seu projeto político-pedagógico, serão apoiadas pela reitoria. Então, o fórum está mais ou menos na metade desse trabalho, né? Nós fizemos uma caminhada que entendemos ser muito importante até agora, e daqui para frente também temos bastante para fazer, mas apenas se nós formos juntos nesse processo, né? Então, não será algo que a Pró-Reitoria de Graduação vai dizer o que deve ser feito. A Pró-Reitoria de Graduação espera apoiá-las, apoiá-los e juntos que nós consigamos fazer as mudanças que são necessárias e aquelas que os cursos entendem que são necessárias. Bom, nós gostaríamos muito de agradecer à Câmara de Licenciatura e Apoio Pedagógico, que vem realizando esta atividade no nosso entendimento, professora Lívia e demais componentes, né, com o maior cuidado, com o maior zelo, com muita competência. Agradecer às comissões de graduação aqui representadas e às comissões de graduação que têm apoiado muitíssimo o trabalho da CLAP, as comissões coordenadoras de curso, porque, afinal de contas, né, sem a participação dessas comissões, não há mudanças e não há implementações. Na portaria que criou as COCs, né, está bem explicitado que é função da COC zelar pelo currículo do curso. Então, sem a participação das COCs, não há uma mudança e não há uma atualização. Agradecer a comissão coordenadora, a comissão organizadora aqui do fórum, que tem aqui a professora por ordem alfabética, a professora Karina, a professora Lívia, a Luciana, a nossa, né, representante da Pró-Reitoria de Graduação, o professor Luiz Henrique, o Maurício Cardoso da FEFELECH, a professora Renata, a professora Rosângela e a professora Sarita. Então, agradecer muitíssimo a presença de vocês, o envolvimento de vocês nesse processo e, em especial, a comissão organizadora, que encampou a proposta de fazer o fórum e nos trouxe até aqui. Muito obrigado, gente, que tenhamos aí 2 dias de trabalhos interessantes, produtivos, que possamos alcançar os nossos objetivos. Muito obrigado. Nossos agradecimentos, então, aos pró-reitores. E, como eles disseram, os objetivos do 4º Fórum das Licenciaturas nesses 2 dias será restabelecer o pacto entre as diferentes licenciaturas em torno de princípios e objetivos que dão coesão à formação de professores na USP. Sistematizar propostas de atualização do projeto político-pedagógico do Programa de Formação de Professores da USP. E possibilitar articulações entre os diferentes cursos de licenciatura com vistas ao fortalecimento de vínculos e à valorização da formação de professores na universidade. Visto que o professor já indicou quem são os membros, nós agradecemos aos componentes aí da comissão organizadora e agora convidamos a professora Lívia Rodrigues, que vai falar por que atualizar o Programa de Formação de Professores da USP. E, em seguida, ela vai explicar a distribuição dos grupos de trabalho para os 2 dias de evento. Professora Lívia, por favor. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Agora aqui está mais quentinho, né? Lá fora estava bem gelado o nosso café, né? Só vou esperar aqui só para colocar a nossa apresentação. Isso. Então, em verdade, eu estou aqui falando em nome da comissão, os nomes já estavam lá, né? E essa
essa minha fala, ela é um pouco assim, retomar o porquê que a gente está aqui, organizar a discussão, né, assim, como é que a gente vai trabalhar nos dias de hoje e de amanhã, e também situar um pouco o que significa pensar nessa revisão, né, e atualização do PFP. Então, em nome da comissão, eu desejo boas-vindas a todas as pessoas, com uma leitura bem pessoal de dois poemas. Quem me conhece sabe que eu adoro usar, sabia, né? A Maíra já falou, né? E são dois poemas que eu sempre uso em várias situações, mas eu vou usar esses poemas assim, de um jeito bem, uma leitura bem pessoal, viu, gente? Não sou, embora eu seja de letras, não sou da área de literatura, teoria literária nem nada, mas eu acho que eles traduzem um pouco como eu penso e como eu chego a esse fórum e como eu penso e como eu chego a boa parte das coisas em que a gente se envolve, né? Uma primeira pista de um poema é que tem a ver com água. Quem me conhece já sabe qual é. E é o poema A Lagoa, do Carlos Drummond de Andrade, né? E esse poema diz assim: eu não vi o mar, não sei se o mar é bonito, não sei se ele é bravo. O mar não me importa. Eu vi a lagoa. A lagoa, sim, a lagoa é grande e calma também. Na chuva de cores da tarde que explode, a lagoa brilha, a lagoa se pinta de todas as cores. Eu não vi o mar, eu vi a lagoa. Por que eu pensei nesse poema para falar do fórum, né? Eu venho aqui para o fórum, eu imagino que cada um de nós vem aqui para o fórum apegado à sua lagoa, né? No meu caso, a minha lagoa é a licenciatura em pedagogia e a licenciatura em letras, em inglês, que é o que eu trabalho, né? Essa lagoa eu conheço bem, gosto muito, sei ficar elogiando, falando todas as coisas boas, né? E também sei criticar, mas eu não gosto que critiquem. Mas eu sei criticar. Mas eu reconheço a existência de outras lagoas, as tantas outras licenciaturas da USP, né? Mas delas sei pouco, ou quase nada. Tem algumas que eu sei literalmente quase nada. Embora eu completei, eu sempre falo isso, 30 anos de USP no dia 13 de maio, né? E ainda assim tem várias licenciaturas que eu conheço muito pouco. Mas, diferentemente do poema, eu me importo com a existência do mar, a relevância social da formação de professores, né? E quero conseguir ver o mar nas nossas lagoas e quero ver nas nossas lagoas brilhando no mar também. Então, eu acho que é um pouco esse espírito, né? que me traz assim, de vontade de conversar, de discutir, de conhecer, né? E pensar o que a gente pode fazer. Mas esse desejo ele é quase ingênuo, né? Um pouquinho, talvez, ingênuo. Mas ele precisa se vincular à realidade. E eu sei que o cenário da educação e da formação de professores não é simples, nem na universidade e nem no Brasil, né? Haja complexidade. Aí vem o segundo poema, que é uma outra pista, um poema que eu adoro, que tem a ver com probleminhas. Esse até na reunião pedagógica da faculdade, na reunião da escola de aplicação, já usei muitas vezes, né? Chama Bem no Fundo, do Paulo Leminski, que é assim, ó: no fundo, no fundo, bem lá no fundo, a gente gostaria de ver nossos problemas resolvidos por decreto. A partir desta data, aquela mágoa sem remédio é considerada nula e sobre ela, silêncio perpétuo. Extinto por lei todo remorso, maldito seja quem olhar para trás. Lá para trás não há nada e nada mais. Mas problemas não se resolvem. Problemas têm família grande e aos domingos saem todos para passear. O problema sou a senhora e os outros pequenos probleminhos. Né? Então, com o Leminski, eu venho ao fórum com essa vontade de conhecer toda uma família de problemas. Né? Atenta e resistindo à tentação da resposta fácil ou do apagamento da memória. Né? Então, eu encaro os problemas como algo que existe. Justamente por isso, neles reconheço a possibilidade de transformação. Acho que a gente precisa ter esse espírito, porque senão a gente entra numa lamentação e a gente não avança, né? O desejo é de avançar, né? E aí eu venho disposta a me envolver em conversações complicadas. Esse é um termo bacana que tem um educador estudioso do currículo, o William Pinar, trabalha com essa expressão, conversação complicada, né? Ele diz que falar de currículo, a gente teve aqui o seminário de integração nessa mesma sala e a gente falou disso, né? Como é difícil, né? Elas são complicadas porque elas requerem corresponsabilização na ação e se pausa no respeito, na fundamentação e no esforço de construir um ambiente mais democrático, que nem sempre é algo dado e algo tão simples, né?
E para o Pinar, acho que tem uma coisa que é muito interessante, que tem a ver com esse retrospecto que o professor Marcos fez ali, das nossas ações, né? Pensar em desenvolvimento curricular exige esses movimentos regressivos, progressivos, analíticos, sintéticos, né? Então, a gente tem que voltar atrás, ver o que fez, analisar o que fez, pensar em sínteses, projetar coisas, né? E eu acho que o encontro aqui nosso, ele justamente nos permite isso, né? Acho que nesse sentido permite reviver a experiência, refletir sobre os sentidos atribuídos, que são muito diferentes, né? Para cada um dos cursos passados esses 20 anos, né? E ressignificar nossas projeções para o futuro de forma crítica, a partir da realidade do presente, que acho que esse é o ponto muito importante, né? Todas as unidades estiveram aí envolvidas nos meses de fevereiro, março e abril, naquele cronograma que a gente fechou junto com os coordenadores de curso em fevereiro, né? Na reunião da CLAP de fevereiro, previa-se que todos os cursos iriam discutir justamente os princípios e os objetivos do documento de formação de professores. E nesse sentido, era para pensar assim, são 20 anos. O documento continua tendo coisas muito importantes, muito interessantes, mas o que, que ele não responde? Porque a sociedade é diferente, em 20 anos mudou bastante, né? Então, o que, que a gente não responde mais quando está ali, né? E que respostas a gente se pôs a dar naquele momento histórico e a gente não deu, né? Que outras a gente buscou? Acho que um pouco era essa conversa. E o fórum de hoje é esse dia para a gente ouvir o que aconteceu nas unidades, né? E ir criando essa referência mais complexa, né? Então, cada um de nós chega ao fórum com as suas ideias, seus repertórios, suas expectativas, mas eu estou certamente dispostos a buscar no diálogo e na escuta aquilo que nos une. Por isso que reitero, né? Princípios e objetivos. E que, consideradas todas as nossas diferenças, nos torna parte integrante de um mesmo programa de formação de professores. Porque, às vezes, a gente esquece. Acho que foram muitos anos sem reunião de coordenação de curso como essa daqui, né? E a gente vai se esquecendo que todo mundo, não importa se é da enfermagem, da licenciatura em enfermagem, aliás, eu devia ter falado isso no início, a nossa colega Rosângela, da licenciatura em enfermagem, que também está na nossa comissão organizadora, não está hoje porque ela está em licença médica, afastamento médico, né? Mas não importa se é da licenciatura em enfermagem ou se é da licenciatura em pedagogia, todos nós participamos de um mesmo programa de formação de professores. E acho que é um pouco isso que a gente perdeu. Perdeu essa referência comum, né, entre todos nós e que o fórum, de certa forma, vai tentar retomar. A Luciana já leu para a gente, os objetivos estavam lá no programa que foi para todos. Então, quando se fala restabelecer o pacto, é um pouco isso, né? É a gente voltar a se ver a despeito das nossas diferenças, porque a gente sabe que tem muitas diferenças, né? Mas a gente voltar a se ver como um programa e também encontrar dentro das pessoas que participam desse programa apoio e possibilidade de diálogo, né? Então, acho que é por isso que tem essa questão da articulação, né, entre os diferentes cursos. E a sistematização do documento, porque é simbólica, né? A partir do momento que a gente conseguir trazer todas as contribuições das unidades e sistematizá-las num documento, acho que a gente tem que fazer até uma festa, um lançamento, uma coisa assim, porque simbolicamente marca que temos, sim, uma identidade, temos, sim, problemas, a gente não é ingênuo, né? Pode ser até idealista, mas não é ingênuo, sabe que tem problemas, está aí os lembretes a todo tempo da questão da evasão, das vagas ociosas, essa, né, não podemos ser fingidores assim a esse respeito, né? Mas nós estamos juntos, né? Acho que é um pouco essa possibilidade de conforto, né? Nas conversações complicadas. Estar junto não quer dizer só para papear alegremente, né? Pode ser para a gente ter conversações complicadas. E aí essa ideia de sistematizar, né? Então, a aposta do fórum é essa, para que nós possamos instaurar a reflexão como condição para a construção de um coletivo que se constitua como força motriz e apoio ao investimento persistente na superação das tensões e contradições que caracterizam os processos de mudança. Porque nós temos muitas, né,
É isso, a integração curricular, curricularização da extensão, isso tudo tensiona o nosso convívio, tensiona o nosso trabalho, mas, de toda forma, nessa reflexão que a gente pode fazer esse investimento persistente, né, e enfrentar essas questões todas. Então, tem um incômodo. Na família de probleminhas, tem incômodos. Tem vários incômodos, eu penso, né? E cada curso também carrega os seus incômodos próprios, né? Mas olhar para esses incômodos como mobilizadores da vontade de mudar, né? E aí pensar nessa reciprocidade das relações que a gente vem tentando reestabelecer, né? Que eu acho que a gente acabou trilhando percursos muito independentes durante um período aí, até a própria pandemia agravou mais isso, que cada curso voltasse sobre si próprio, né? E caminhasse um pouco a revelia dos demais, né? Então, pensar nessa reciprocidade e o diálogo como sustentação para a mobilização dessas vontades, né? Isso é bacana, que é de um material são duas pesquisadoras que trabalharam com um pouco entrevistas com gestores escolares para saber o que os gestores escolares achavam que era preciso para fazer a escola caminhar, né? Então, acho que eu tiro de lá essa inspiração e acho que isso também, em nome da comissão que organiza o fórum, penso que é o que nos traz aqui, né? Então, é um fórum que não vai ter muito debate. Vai ter muito debate. O que não vai ter é palestra, aula, essa coisa mais professoral, assim, né? Mesa redonda, não. A ideia é que a gente tenha grupos de trabalho, né? E aí, como é que são esses grupos de trabalho? A gente vai ter basicamente dois principais. Um para hoje à tarde e o outro para o dia de amanhã de manhã. No final, eu digo que esses dois são os principais, né, porque a gente vai acabar se subdividindo nos grupos conforme os coordenadores acharem a necessidade. Mas, grosso modo, são dois grupos de trabalho. O de hoje, a gente vai se organizar por área de conhecimento. Área de conhecimento aqui da universidade. Então, a gente vai se organizar no grupo de humanas, o grupo de exatas e o grupo de biológicas. Como é que a gente sabe qual é essa nossa área? Pelo caderninho do vestibular, né? Então, é o que a gente está ali, dito que a gente, o que se diz ali que nós somos, né? Então, de humanas, os colegas da ECA, da Faculdade de Educação, de Ribeirão Preto e da FEFELESCH, né? De exatas também tem o pessoal de Ribeirão Preto, tem do pessoal de São Carlos, aí física, matemática, química, geociências. E de biológicas, a gente tem o pessoal da IASH, da Educação Física, da Escola de Enfermagem, daqui de Ribeirão, da ESALQ, também de Ribeirão, Ciências Biológicas, do IB daqui e da Psicologia. Mas aí a gente vai orientando para a gente saber onde ficar, né? Então, hoje à tarde, a gente vai se juntar nesses grupos e vai trabalhar com aquele roteiro que todo mundo recebeu, que foi junto com o convite, né? Que era o roteiro que coloca ali aquelas cinco perguntas articuladoras e que propiciam retomar as discussões que aconteceram nas unidades em torno dessa questão aí, é se é possível a gente encontrar integração um pouco mais entre nós, porque nós temos, sei lá, o último que eu citei aqui foi o IB, né? Então, nós temos ciências biológicas em diferentes campi. E, quem sabe, a gente sentando junto, a gente consegue achar alguma possível articulação, né? E perceber também se aquilo que a gente acha que tem que mudar ou tem que acrescentar no programa de formação de professores dialoga com outros cursos da nossa mesma área. Tudo bem? Então, o propósito para hoje é esse. Aí, amanhã, no grupo de amanhã, aí é diferente um pouco, porque a ideia é organizar por destino profissional dos egressos. Então, se nós somos licenciaturas, a gente tem na educação básica o destino profissional dos nossos egressos todos, né? Mas a gente tem um conjunto de cursos que estão mais afeitos à educação profissional, em nível médio. Então, amanhã a gente vai ter uma organização que estes cursos, educomunicação, enfermagem, ciências agrárias, né, vão sentar juntos para conversar um pouco à luz do roteiro
desse dia, que também estava lá no convite, todo mundo recebeu, né? Se vocês não receberam, basta abrir de novo ali o convite, clicar naquele link e tem acesso ao roteiro. A gente tem umas cópias também para quem preferir impressa, né? Para pensar um pouco o quanto essa visualização que a gente faz do destino do nosso estudante, uma vez formado, influencia ou não as nossas decisões curriculares. Então, é o quanto a gente olha para esse nosso estudante do lado de lá. Daí a importância da gente ter hoje aqui também, né, hoje e amanhã, participando conosco, os representantes discentes, né? Porque às vezes a gente olha e não vê, né? E os estudantes podem nos ajudar a ver se a gente realmente dá uma resposta coerente a isso. Mas depois, os demais grupos, a gente vai organizar educação básica sem ser profissionalizante, né? De acordo com as áreas do currículo da educação básica. Então, nós vamos ter um subgrupo que é de educação básica da área de linguagens do currículo, que junta língua portuguesa, arte, educação física, né? E, língua portuguesa não, é letras, né? Português, línguas estrangeiras, arte e educação física. Um outro grupo que é educação básica e ciências da natureza e matemática, para juntar, então, os colegas da física, da química, da biologia, de ciências mesmo, que a gente tem o curso, né? E o outro grupo, que é o de educação básica e ciências humanas, para a gente pensar esses assuntos. E tem as pedagogias, as duas licenciaturas em pedagogia, que, na verdade, dialogam com todas as áreas. Então, a gente quer que as pedagogias se distribuam aí nessas áreas todas, tá bom? Então, basicamente, a organização nossa é essa. Então, é trabalhar e nós vamos ter sempre um coordenador para esses grupos de discussão que estava na comissão organizadora para puxar assim, a conversa e tentar fazer essa organização. E a gente vai ter sempre um relator nosso da comissão para que a gente possa registrar o máximo daquilo que for discutido nesses grupos, né? A gente também vai pedir a eleição de um, quando a gente formar esses grupos, a eleição de um redator do próprio grupo, sem ser da comissão, porque às vezes a comissão já está tão conversando tanto sobre isso, né, que fica um pouco viciada, né? Para a gente poder juntar o maior número de registros possível, que nos leve depois, conforme aquele slide que o professor Marcos tinha anunciado, né? Depois do fórum, aí tem um trabalho intenso de fazer minutas e minutas, né, da atualização do documento e enviar para as unidades até que a gente chegue lá por volta de novembro a uma versão que minimamente nos represente aí naquilo que a gente tiver conversado. Tá bom? Então, é um processo de escrita a muitas mãos, por isso precisa de muitos registros, né? Só tem também um outro detalhe, que é assim: se a unidade trouxe algum material escrito, depois, se puder compartilhar com a organização, né? Algumas unidades eu já sei que chegaram a produzir documentos escritos das discussões que aconteceram. Então, que deixe isso com a gente também, para a gente compor esse rol de coisas para esse trabalho que se nos mostra adiante, né? E também eu pus ali em vermelho uma pequena mudança na programação de terça-feira. Embora os grupos de trabalho eles sejam esses dois mesmo, vai acontecer tranquilamente, mas no horário da tarde, um pouco antes da plenária, porque o horário da plenária é para a gente ouvir o que todos os grupos fizeram, né? A gente vai ter uma apresentação do pessoal do eixo temático de educação para atualizar um pouco esse outro movimento. São muitos movimentos em que o grupo aqui acaba envolvido, né? E aí a gente poder agir mais concertadamente, tá bom? Então, era isso. Em nome da comissão, agradeço muito a presença de todos aqui. E chamo para organizar esse próximo momento as professoras Renata e Sarita, também da comissão, que vão... A ideia é que esse final da manhã seja um momento de relatos assim, um pouco abertos de como foram as discussões nas unidades, né? Mas, para isso, quem vai organizar é a Renata e a Sarita. E passo a palavra para elas, então. Obrigada, viu, gente? Boa vizinhança. Olá,
Olá, bom dia a todos, todas, todos. Sejam bem-vindos. Esse momento é para nós compartilharmos um pouco sobre as discussões anteriores, né, que ocorreram nas unidades, referente à revisão do programa de formação de professores, especificamente quanto aos objetivos e princípios. Então, aqui seria mais compartilhar, né, como que foram, como foram essas discussões, para que depois nós possamos continuar a programação. E, além disso, né, quem conseguiu produzir arquivos, eu ia pedir para vocês enviarem, acho que o e-mail da Sarita é mais fácil, então eu vou estar falando, é sarita, tudo minúsculo, @icmc.usp.br, tá bom? Aí nós vamos recolher esses arquivos também para poder compartilhar com a comissão organizadora. Então, é um momento mais nessa direção mesmo, de compartilhar como foram as discussões nas unidades. Nós vamos, então, abrir inscrições e aí as pessoas podem estar comentando um pouquinho sobre esse processo. Quem gostaria de estar iniciando? Nós vamos pegar as inscrições e aí as pessoas podem compartilhar. Eu posso começar falando no ICMC, como nós fizemos. No ICMC, eu produzi um documento com os princípios e objetivos atuais, compartilhei com os membros da COC, deixei um tempo lá, acho que mais de um mês, assim, para as pessoas colocarem, verem, enviarem sugestões, aí nós fechamos numa reunião da COC mesmo, de maio, de 8 de maio, e aí foi pautado, né, colocado todos os objetivos, todos os princípios, todas as contribuições, e aí nós fechamos a proposta nessa reunião de maio. Então, no ICMC foi assim que ocorreu. Pode falar. Obrigado. Bom dia a todas as pessoas. Eu sou Rosé Newton, da Faculdade de Educação. Nós fizemos um trabalho bastante intenso na faculdade. Começamos na CG, disparando o processo. Nós encaminhamos, então, a documentação do PFP, mais aquela síntese que foi realizada na CLAP para os departamentos, né, temos três departamentos, e também as educadoras, né, que dão suporte ao PFP na Faculdade de Educação. Recebemos, então, as contribuições dos departamentos e fizemos uma discussão em conjunto com as duas COCs que nós temos na faculdade, a COC de Pedagogia, da licenciatura em pedagogia e das demais licenciaturas. A partir dessa conversa, então, e também a comissão de estágios, estudos independentes e TCC, organizamos uma síntese dessas discussões e depois realizamos uma plenária, né, com toda a faculdade, né, com a participação de docentes e também de discentes. E é esse material, fruto dessa plenária, que nós trazemos aqui para conversar. Mais alguém gostaria de compartilhar? Obrigada, bom dia, eu sou Verônica, sou da EASHI, ou mais conhecida como USP Leste, já fui coordenadora da licenciatura, hoje eu estou representando a COC porque o coordenador e o bispo não conseguiram vir. Nós fizemos uma rodada, eu fiquei incumbida de enviar o documento para as pessoas, aí deixamos mais ou menos uns 15 dias, 20 dias para as pessoas se pronunciarem. Recebi algumas contribuições, não muitas, na verdade foram poucas, mas acho que foram boas, no sentido de impulsionar algumas discussões. Aí eu sistematizei as contribuições e depois eu mando para esse e-mail Sarita, né, que você falou. E esse é o material que a EASHI tem para compartilhar. Tá? Olá, bom dia. No IB, aqui do campus de São Paulo, nós fizemos uma primeira rodada logo, né, no final de fevereiro, em abril, quando a CLAP, né, anunciou esse processo. E aí, então, disponibilizamos também, né, o documento para a comunidade nos diferentes departamentos em que os docentes e discentes puderam
incluir as suas sugestões, tanto o documento do PFP quanto da CLAP, já com as discussões prévias. O Vinícius, aqui nosso representante discente, fez várias discussões em algumas instâncias com as estudantes, né? Então, na Estação Biologia, a gente tem um grupo forte ali de estudantes, né, que trabalham com educação, e eles também fizeram reuniões e sugestões, e também um outro grupo, que é um grupo formado por egressos, né, que é a rede da licenciatura, que é formada por egressos e por estudantes, e que também deram as suas sugestões, o que foi muito rico, porque eles têm a visão inteira do curso e já estão também no mercado de trabalho, né? Então, a partir... E aí nós fizemos duas reuniões na COC, né, em abril e maio, em que discutimos essas sugestões e fomos consolidando também no documento. Fizemos esse documento que eu acabei de compartilhar, então, com a Lívia e com a Sarita. Obrigada. Bom dia a todos e todas. Na Exalc, a gente, em conjunto, na COC, nós fizemos duas reuniões da COC, fazendo a leitura, ponto a ponto, os objetivos e os princípios. Foi um debate extremamente importante para os estudantes que estão aqui, que não conheciam o programa de formação de professores, acho que foi bem importante, e para nós também, docentes. Pensarmos no quanto a sociedade mudou, quantas coisas nós temos como demanda e quanto a gente precisa aprimorar, né? E o quanto pós-pandemia também nos faz repensar muitas questões em relação à formação de professores. Não produzimos um documento, mas pontuamos a cada um desses elementos o que, que a gente vê como possibilidade e demanda urgente. Então, acho que foi esse o trabalho. Para a COC foi muito interessante, acho que foi um amadurecimento do grupo como um todo. Obrigada. Mais alguém gostaria de compartilhar? Bom dia a todos e a todas. Professor Luiz Henrique, da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Lá nós disparamos a discussão a partir da CG. Então, nós enviamos a documentação a todas as COCs dos cursos de licenciatura. E assim as discussões foram feitas no âmbito dessas COCs. Então, nós recebemos retorno por escrito de algumas delas. Outras estão aqui com os representantes para participar, né, desse nosso fórum, e vão colocar aquilo que foi discutido, né, durante a realização dos grupos. Bom dia a todas, todos. Eu sou Mirella, da Psicologia, e lá nós fizemos um processo, acho que muito parecido com o da Exalc. Nós tivemos repetidas discussões ao longo dos meses de abril, março, abril, maio, e até junho, recentemente, a gente teve discussões no nível da COC, no nível da CG. Elencamos algumas frentes de trabalho principal para tentar focar, porque senão a gente ia querer fazer comentários sobre tudo. Então, elencamos três pontos principais, elaboramos um documento síntese para nortear os nossos caminhos, e a gente já está em vias de enviar. Tá? Obrigada. Mais alguém? Oi, bom dia. Eu sou a Adriana, faço parte da Comissão de Coordenação de Curso da Licenciatura em Enfermagem de Ribeirão Preto. E o nosso trabalho foi mais interno do âmbito da Comissão de Coordenação de Curso. Acho que foi um trabalho interessante, porque a gente tem uma COC com alguns professores recentes no curso, né, e na própria COC. Então, a gente fez um movimento, até antes de pensar em princípios e objetivos, né, fazer um resgate histórico mesmo do programa de formação de professores, para compreender um pouco que momento histórico era aquele, né, que programa foi aquele, quais foram as demandas daquele momento, as legislações, as políticas que permeavam, né, aquele momento histórico, e hoje, né, o que a gente tem vivenciado, lógico, né, tentando casar isso aí com a perspectiva de formação do enfermeiro licenciado,
muitas vezes, né, ainda não tão compreendido, mesmo aí no âmbito mais interno. A gente não fez também uma produção assim, de um documento oficial, mas nós fizemos alguns apontamentos, né, entendendo que depois a gente vai ter a possibilidade de fazer a troca com todos. Muito obrigada. Mais alguém? Bom dia, eu sou Regina, presidente da CG do Instituto de Química. Na Química também a gente passou os documentos para as COCs e para os membros da CG e fizemos uma reunião informal com COCs e CG para discutir o documento e os princípios. Né, também ainda não produzimos um documento, mas temos alguns pontos também para compartilhar com vocês. Obrigada a todos que trouxeram a contribuição, né, a fala sobre esse momento. E a Lívia vai comentar um pouquinho mais, mas a dinâmica, o importante é que com isso, né, com esse trabalho anterior, nós possamos contribuir aqui com esse momento, com esse evento, e depois na sistematização do documento. Bom, gente, obrigada. Acho que foi bom a gente ouvir, né, para entender que em algumas unidades fica mais dentro do âmbito da própria COC, da própria CG, outras conseguem fazer mais aberto, mas deu para perceber que houve alguma preparação, né? O fato de ter ou não ter um documento síntese não importa, é bem o que a Renata falou, a gente mandar, quem tiver algum documento síntese, manda que ajuda, mas a gente vai produzir registros e vai ter tempo de falar sobre essas questões todas ao longo do dia de hoje, né? Então, vamos começar com a organização visual. Pois não, Sônia? Nós vamos ter tempo de fazer grupos diferentes hoje e amanhã, né? Mas agora, nesse final da manhã, a ideia é que a gente se organize em dois espaços. Dois espaços aqui dentro e um espaço na sala 407, né, Luciana? Onde que é a sala 407 mesmo? Não, agora de manhã a gente vai se organizar assim por como é que você diz? Por proximidade aqui, para começar a trazer esses elementos que vocês discutiram. E, à tarde, a gente vai fazer nas áreas da universidade, exatas, humanas e biológicas, e amanhã nas áreas de acordo com a atuação dos egressos. Tudo bem? O importante é o que é? Na nossa lista, a gente não conseguiu organizar previamente esse momento aqui, porque na nossa lista a gente tinha muitos integrantes sem a identificação exatamente de curso. Vou falar... Por exemplo, Fefeleche, para a gente aparece Fefeleche. Faculdade de Ribeirão, para a gente aparece Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências de Ribeirão. Então, é a gente tentar se dispersar aqui nesses três lugares, quem veio dos mesmos cursos, né, tentar se organizar de modo que a gente consiga ter essa rodada aqui na frente, uma parcela, nós vamos empurrar um pouquinho as cadeiras ali para ficar ali no fundo, e um grupo vai para a sala 407, para a gente ter essa rodada um pouco mais entre nós aqui. E a partir desse momento, a gente já vai organizar a separação exata da tarde. Todo mundo que está aqui vai ficar à tarde, certo? Tem alguém que não vai ficar? Depois me avisa quem não vai ficar para a gente poder organizar os grupos da tarde. Pode ser? Então, agora, grupos mais espontâneos para fazer essa partilha que é a
própria Sônia sugere aí, que a gente organiza aqui nesse pedaço da manhã, tentando evitar que cursos muito próximos fiquem juntos. Tudo bem? Deu? Agora de manhã, aleatoriamente, só para a gente poder rodar um pouquinho mais esses procedimentos, tá? Tudo bem? Nós estamos em quanto, Luciana? Quantas pessoas aqui? Ó, nós estamos em 64 pessoas. 64. Representante discente quer falar, pode falar. Quem que foi que pediu a inscrição? Quem pediu a fala? Oi? Ah, tá bom. 407B. Ó, 20 pessoas. O grupo A1 a gente vai colocar aqui nessa parte da frente. Acho que agora já podia até encerrar a gravação. Obrigada. Só para ficar registrada. Tá bom. Tudo bem? Tudo bem? Eu. Pode ficar aqui, ó. Caros professores, professoras, estudantes, vamos dar continuidade ao quarto fórum das licenciaturas. E agora nós vamos ter uma apresentação sobre eixo temático educação, com o professor Marcos Neira, pró-reitor adjunto de graduação, professor Gabriel Silva, do IEA, e a professora Sarita Bruschi, do ICMC. Obrigado, boa tarde. Anderson, pode colocar no primeiro slide? Obrigado. Então, gente, na verdade, nós solicitamos esse espaço na programação do fórum justamente para fazer uma apresentação, porque foi algo que foi decidido com os colegas que constituem o eixo temático. É um grupo que vem trabalhando desde maio do ano passado, com reuniões quinzenais, reuniões rigorosas quinzenais, e tem um objetivo específico. A gente vai fazer uma apresentação muito rápida. Na sequência, nós vamos pedir a colaboração de vocês, como pessoas que podem trazer contribuições importantes para esse processo. Talvez vocês se lembrem, mas no ano passado, mais uma vez, foram anunciadas em diversas instâncias o trabalho dos eixos temáticos. São 11 eixos temáticos que têm um certo paralelismo com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e que têm como objetivo principal produzir documentos de apoio, documentos de referência para as políticas públicas. Um dos eixos temáticos é o eixo temático educação. Juntamente com o professor Tadeu, da Escola de Engenharia de São Carlos, nós fomos indicados e, desde o início, adotamos o seguinte procedimento. Encaminhamos um ofício para todas as direções das unidades que possuem cursos de licenciatura e para todas as coordenações dos programas de pós-graduação em ensino ou em educação, nós temos no interior, temos na capital. Programas de mestrado profissional ou mestrado e doutorado acadêmico. E recebemos um rol de indicações. O professor Tadeu e eu buscamos fazer uma composição equilibrada por áreas, por região, né, por histórico de formação. Então, a composição é essa. Nós temos colegas das unidades do interior, da capital, e colegas com trajetórias formativas e campos de investigação na educação, que são bastante diferentes. E aí, iniciamos um trabalho a partir daqui. É uma metodologia... Só um toque. É uma metodologia específica. Todas os eixos temáticos estão trabalhando da mesma maneira. Então, no primeiro momento, compõem nexos. Num segundo momento, são pensadas ações
a partir desses nexos, num terceiro momento são constituídos, construídos, elaborados, redigidos, itens de agenda. Depois, nós fazemos um processo de pareamento com os objetivos de desenvolvimento sustentável e, finalmente, estamos vivendo, nesse momento agora, o processo de validação. Fizemos uma apresentação no seminário do PIBID e PRP, mas lá não fizemos, não fizemos a validação. Aqui, o objetivo, daqui a pouquinho, vai ser esse, né, que vocês conheçam estes itens de agenda e possam concordar, discordar, sugerir alterações. Agendamos também uma reunião com os professores e professoras da escola de aplicação para fazer o mesmo. E tanto no interior quanto na capital, aquelas pessoas que vocês viram vão se espalhar e vão fazer esse processo. No meio do processo, recebemos a contribuição importante do professor Gabriel, que ele é um investigador de pós-doutorado, que foi, assim como vários outros colegas, vinculado a um dos eixos temáticos. Houve um edital, várias pessoas se inscreveram. O Gabriel e outras pessoas se inscreveram no eixo educação. O grupo constituiu uma comissão avaliadora, fez análise dos projetos, depois foram feitas entrevistas, e aí o Gabriel foi indicado. Eu e a Sarita, por exemplo, não conhecíamos o Gabriel, né? O Gabriel fez a sua formação aqui no IB, foi orientando no doutorado da professora Rosana Louro, que estava ontem aqui no evento, e também foi professor da Escola de Aplicação. Então, é alguém que tem bastante conhecimento do campo da educação, tem estudado nessa direção e vem fazendo um trabalho importante no eixo temático. Bom, estes foram os nexos que nós construímos. São termos que, no entendimento do grupo, abarcam uma possibilidade ampla de ações, e estas foram as ações decorrentes destes nexos. E decorrentes destas ações, ou seja, como desdobramento dessas ações, foram redigidos aqueles itens de agenda. Então, o documento final, que será encaminhado aos poderes públicos, federal, estadual e municipal, e é um documento para várias políticas públicas, não exclusivamente da educação, será um tratamento dos itens de agenda a partir do confronto com a produção da USP. Essa que vai ser a enorme contribuição do Gabriel. O Gabriel está nesse processo agora, né, de compilar toda a produção da USP, que tem relação direta com os itens de agenda. Este momento agora é um momento de validação, de reescrita, de reelaboração dos itens de agenda, porque nós queremos itens de agenda que dialoguem com as realidades dos cursos de formação, queremos itens de agenda que dialoguem com as realidades das escolas. Então, é um processo de troca importante. Mas isso só será feito também em confronto com a literatura, com a produção científica produzida pela Universidade de São Paulo. Então, o trabalho de fazer contato com as secretarias, fazer contato com, com o Poder Executivo, esse é o trabalho que a reitoria vai fazer através de três pessoas que foram indicadas especificamente para isso. Então, o nosso trabalho é produzir uma referência importante para que eles possam, nestas visitas, dizer, olha, esta é a contribuição da USP, no nosso caso aqui, para aperfeiçoamento, aprimoramento, para a elaboração de políticas no campo da educação. Tudo bem? Vamos passar para a segunda etapa, que é a etapa mais importante, que vocês vão poder conhecer o que foi feito até agora, e aí, claro, na medida do possível, também contribuir. Boa tarde, gente. Eu sou o Gabriel, que ele estava se mencionando. A gente preparou um material aqui de validação que contém 3 folhas, tá? Na primeira folha, a gente conta um pouquinho, um breve histórico do programa e dá um caminho para vocês conhecerem o programa na página do programa, né? São, além do eixo de educação, tem o eixo de cultura e arte, democracia, combate à desigualdade, energia. Enfim, são 11 eixos, né? Cada um desses eixos é composto por um grupo de pesquisadores e um pós-doutorando ou pós-doutoranda, né? E que fazem aí
diversas formas de validar. E a gente optou por fazer essa validação aqui, no Fórum de Licenciatura, entendendo que era um ambiente muito importante se fazer, mas também pretendendo fazer em escolas, né, como o Marcos mencionou. Então, a primeira folha tem esse breve histórico, é bem breve mesmo. Tá? Na segunda folha, tem um perfil, né, de quem está respondendo, bem simples também, com algumas questões para orientar. Porque o que a gente espera que vocês possam nos ajudar aqui nessa validação é mesmo fazendo uma leitura crítica desses itens de agenda. Né? Vocês vão ver que a última folha ela vai tratar de um desses nexos. Então, são 6 nexos e a última folha vai tratar de um desses nexos com os itens de agenda que a gente foi compondo ao longo desse período para esses nexos. Ok? Ficou claro o procedimento? Então, a gente vai distribuir, eu não sei se... Estou vendo aqui que, pela quantidade de pessoas, a gente talvez tenha que fazer da seguinte maneira. 2 a 2 fazem a leitura, e aí vocês respondem um no verso da folha, né, e outro num bloco de apoio. E eu, a Sarita, vamos estar aqui para tirar dúvidas, esclarecer outras dúvidas relacionadas à composição desses itens. Ok? Tem online? A gente pensou em fazer online, mas como vocês estavam aqui, para nós ia até ser melhor, né, fazer online. Mas como vocês estavam aqui, a gente também julgou ser importante fazer aqui ao vivo, né? Não é identificado. Responde um e o outro logo embaixo. Um em cima e outro embaixo. Pessoal, só um minutinho. Tá falando? Vocês estão ouvindo? Pessoal, só um minutinho. Como a gente está fazendo em dupla, está todo mundo me ouvindo? Como vocês estão fazendo em dupla ou em trio,
O formulário que tem na segunda página é só para uma pessoa responder. Então, quando é dois ou três, coloquem na linha de resposta um e logo embaixo o outro também, só para a gente poder ter uma noção de todas as pessoas que estavam respondendo. Tá? Mas podem preencher só um formulário, né? Só esse e responder em nome da dupla ou do trio. Ok? Isso. Nome não precisa, não tem nome. É só qual que é a área, qual que é o curso que ministra. Isso, é. E também cada dupla ou trio recebeu um dos seis nexos, tá? Foi distribuído aleatoriamente. Então, vocês podem ter nexos diferentes, tá ok? Não adianta colar no do vizinho, não.
Me ouvem, gente? Vamos retomando aqui, então, nossas atividades. Todos já entregaram? Se não entregaram, por favor, vamos entregando aqui. Ó, Gabriel. Sarita, me ajuda a chamar o pessoal que está lá fora, assim, ó. Mas eles já estão avisados ou eu devo avisar que são só 10 minutos? No máximo 10 minutos, não, eles não estão avisados, porque a gente tinha 2 horas e meia para isso. Só que então. Então aí eu já vou avisar que cada relator tem, os dois relatores têm 10 minutos. Bom, senhoras e senhores, terminada então essa atividade, nós vamos agora dar prosseguimento, né, à última atividade do quarto fórum de licenciaturas. Vamos lá. Agora nós vamos ter os relatos dos grupos de discussão que foi realizado ontem. Nós vamos ter grupos da área de humanas, exatas e biológicas. Então, para começar, eu vou chamar os relatores, ou um dos relatores, se assim desejarem, do grupo de humanas, que foram a professora Karina Soledad da Esalq e o professor Maurício Cardoso da FEFELESCH. E, professores, em virtude do tempo, a gente tem 10 minutos para cada apresentação do grupo. Boa tarde a todos e todas. Nós gostaríamos de partilhar um pouquinho como é que foi a nossa dinâmica ontem. A gente começou falando um pouco dos cursos, de como esses cursos são instituídos, como é que eles funcionam. Se alguém que estava lá quiser complementar também, fique à vontade. Tá? E aí nós partimos para a discussão das questões. Né? Pensando e refletindo, não retomamos os princípios, porque isso era uma discussão que já tinha sido feita nas COCs, tinha sido feita a partir das CGs e tudo isso. E fomos tentando responder as questões pontualmente. Né? Então, Maurício. Boa tarde a todos e todas. Eu tentei fazer aqui uma primeira sistematização, mas, como disse já a Karina, vai faltar vários elementos aí que o grupo pode completar. Então, mais ou menos acompanhando as 5 perguntas que foram, que orientaram o nosso trabalho. Então, a primeira, a gente teve uma percepção geral de reconhecimento da relevância e dos avanços promovidos pelo programa de formação de professores para as práticas universitárias da licenciatura. Passados esses 20 anos, a gente vê a quantidade de avanços que ele proporcionou. No entanto, nós nos sentimos contemplados parcialmente pelo programa, pois entendemos que é preciso alterar e complementar os princípios com novos temas e preocupações, que eu agora enumero 5 desses temas que talvez tenham sido os mais relevantes. O primeiro é reiterar a centralidade da escola pública,
não apenas como locus privilegiado das pesquisas e da nossa reflexão, locus privilegiado dos estágios, bem como entender a escola pública como coformadora dos nossos alunos e parceira na produção de conhecimento. Segundo, incluir nossa responsabilidade com uma educação inclusiva, que respeite e valorize as diferenças, atue contra as desigualdades e no combate ao racismo, ao sexismo, e eu incluí aqui por minha conta e risco, ao machismo e à LGBTfobia. Bem como uma educação que colabore para fortalecer o debate sobre os direitos humanos. Terceiro, indicamos também que é preciso incluir referências à educação especial, à educação profissional, à educação midiática e em cultura digital. Assim como indicar nosso compromisso com uma formação comprometida com a solução dos dilemas provocados pela emergência climática e a crise socioambiental. E, por último, incluir ainda a relevância da atuação profissional em espaços e instituições de educação não formal e ou de práticas educativas não disciplinares, visto que uma parte dos estágios que, com os quais a gente estava partilhando a conversa, não vão apenas para a escola pública e muitas vezes participam de atividades na escola pública, mas não são disciplinas. O caso que a gente tinha ontem era da educomunicação. Quer completar? Para a segunda questão, a gente entende, né, que a segunda questão é a presença dos princípios nas ementas das disciplinas. Não houve na reunião, no encontro, nenhum relato sistemático, ou seja, não tem resultado de pesquisas sobre o quanto o programa está inserido nas disciplinas em nenhuma unidade. Mas pelos relatos assistemáticos, a gente pôde identificar três pontos principais. Um desconhecimento do programa entre os docentes, na maioria das unidades, que fica muito restrito aos professores que são responsáveis pelas licenciaturas. Os professores que dão aulas de ensino conhecem o programa, os professores, digamos, das disciplinas mais afeitas ao bacharelado não reconhecem o programa. Entendemos, por isso, que seria necessário garantir, nesse processo que a gente está participando, a capilaridade e o enraizamento do programa dentro das unidades. Sem a avaliação de impacto do programa, não foi possível também identificar práticas docentes que se baseiam nesses princípios, muitas vezes sem ter lido o documento, mas que têm afinidades com a proposta que o documento elabora. Sobre o terceiro ponto, as ações dos cursos, que se pergunta, né, que ações dos cursos estão centradas nos objetivos do programa de formação. Então, as ações dos cursos estão, em geral, muito centradas nas disciplinas. As ações são realizadas pela criação de disciplinas de licenciatura, disciplinas de ensino. E, eventualmente, em eventos, como palestras, cursos, simpósios, que envolvem, por exemplo, a rede pública em atividades da universidade. Sem uma política de fortalecimento do programa, na prática, foi um diagnóstico que a gente apontou, só os professores de licenciatura que se reconhecem como formadores de professores. Além disso, as políticas de avaliação da carreira docente não valorizam as ações no campo da licenciatura e do ensino. O professor é avaliado essencialmente pelo número de artigos acadêmicos que ele publica. Entendeu-se no grupo que as alterações nos objetivos, que era uma proposta da pergunta, dependeriam das alterações nos princípios, né? Então, ao reformular os princípios, a gente entende que aí sim mereceria fazer uma discussão sobre os objetivos. E a quarta e a quinta, eu acabei juntando aqui, porque tive dificuldade de separar muito ali o negócio, destacou-se a pouca integração e partilha entre as unidades, e aqui no caso da capital, entre as unidades e particularmente a Faculdade de Educação. No entanto, apesar dessa pouca integração, foram apontadas as seguintes aproximações e preocupações em comum. São três. Maior articulação entre licenciatura e bacharelado, dentro de cada unidade e de cada departamento, mas orientado por um projeto comum da universidade. Então, essa é uma preocupação comum e uma necessidade da gente aproximar, digamos, a cultura do bacharelado e a cultura da licenciatura, mas que não dependesse de cada departamento, mas de um projeto da universidade. Dois, rediscutir e aprofundar a natureza, o papel e a dinâmica dos estágios, atividade por excelência da formação docente, tendo em vista partilhar experiências, articular diferentes iniciativas
e, ao mesmo tempo, respeitar e valorizar as diferentes modalidades de estágio, tanto os estágios disciplinares quanto os estágios não obrigatórios. Então, esse foi um outro diagnóstico, o entendimento de que os estágios acontecem em muitas frentes. A gente, em geral, na licenciatura, tem a preocupação com os estágios disciplinares, mas hoje tem uma diversidade enorme de estágios, inclusive como política de permanência na universidade, e eles não estão nem integrados, nem discutidos, nem avaliados. E, por último, é retomar ou recriar uma instância institucional que propicie de forma orgânica a implementação do programa em toda a universidade. Aqui um tema que foi citado em vários momentos, que é a extinção da CIL, que deixou um pouco vaga um espaço de uma articulação mais permanente e mais ampla, né, que envolva mais professores, mais docentes, para pensar a licenciatura na universidade. Bom, foi isso que eu anotei, mas daí está faltando um monte de coisa. Acho que só falta a gente pontuar uma discussão que foi feita, que nós ainda não conseguimos vencer a articulação teoria e prática. E que essa discussão ela vem principalmente pela realização dos estágios. E foi citado também lá na nossa conversa a diferença que tem sido constatada a partir dos programas de formação de professores da CAPES, o PIBID e o PRP. Que os próprios estudantes chegam para a gente e dizem, olha, realmente, isso, agora eu consigo perceber isso de uma forma efetiva. Então, acho que são esses os elementos que nós traríamos para contribuir com o grupo. Muito obrigada. Obrigada, professores Karina e Maurício. Agora nós vamos ouvir, então, os relatos do grupo de exatas, com a professora Regina Baldini, do IQ, e a professora Renata Meneghetti, do ICMC. Boa tarde, eu sou a Regina e eu só quero falar que eu acho que eu não precisava falar nada, porque o Maurício falou absolutamente tudo que a gente discutiu ontem. Acho que a gente concorda em absolutamente todas as observações que ele fez. Tá? Eu fiz só um pequeno... uma pequena apresentação aqui, só para comentar como foi o nosso encaminhamento. Né? Então, logo no começo, um dos professores contou um pouco da história, né, de como tinha sido implementado o PFP em 2004 e como que os cursos de licenciatura no Instituto de Química, pelo menos que é da onde a gente é, se organizaram com o PFP. E a gente resolveu, então... responder a primeira questão, que era resumidamente isso, né, como os cursos se reconhecem nos princípios, e a gente foi lendo os princípios um a um. E nessa leitura dos princípios, a gente acabou respondendo praticamente todas as questões. Né. Uma grande discussão que a gente teve é que não basta ter princípios, a gente tem que saber como implementar esses princípios nas unidades e a estrutura que a gente tem para implementar todos eles. Né? E, conforme a gente foi lendo o texto, né, a Luciana foi fazendo aqui um ótimo trabalho de editar o texto para aumentar a clareza, às vezes, das frases, né, e refletir melhor a atuação das licenciaturas nos princípios, né, sem mudar... muito o conteúdo deles. As maiores mudanças que a gente fez, como o Maurício também falou, foi colocar em alguns dos princípios os cursos profissionais, a inclusão, né, tanto de pessoas com deficiência, com, né, necessidades especiais, gênero e raça, né, e também as atividades da extensão, que elas cada vez mais vão estar ligadas à graduação e acho que à licenciatura também, né?
Então, um ponto polêmico, por exemplo, só um exemplo de um, né? A gente tinha esse princípio 1, que diz, então, que a gente tem que fazer projetos integrados. E foi uma discussão bem longa no grupo sobre o que seria essa integração, né? Se essa integração é com outras unidades, se é com outras disciplinas, com o curso de bacharelado, ou o que exatamente significa a integração nesse princípio em si, né? E como implementar esses princípios também, se a gente tem que ter uma diretriz unificada, né, centralizada, mas cada unidade ou cada curso tem que fazer as suas adequações de acordo com as suas peculiaridades. Tá? E aí, quando a gente chegou, faltando meia hora, a gente viu que a gente tinha só lido a pergunta número 1. E aí, rapidamente, a gente percebeu que a gente já estava respondendo várias das outras perguntas. O que faltou tempo realmente para a gente comentar é quais as aproximações já existem ou que poderiam ser propostas entre as licenciaturas do grupo. A gente até chegou a comentar um pouco, mas talvez até mais de bacharelado do que de licenciatura. E agora também com esse projeto de que os formados na USP vão poder voltar para fazer licenciaturas em outros cursos que não o seu de origem, eu acho que isso também vai ajudar a integrar mais, a aproximar, talvez, essas licenciaturas, né? E uma coisa que a Lívia, que estava lá de espiã no nosso grupo de exatas, era que ela comentou, né, que o documento, antes de entrar nos princípios, tem que colocar isso, né, que as licenciaturas devem refletir a autonomia da universidade. Então, que a gente tem que seguir a legislação, mas, ao mesmo tempo, a gente tem que manter a nossa autonomia para poder planejar e executar as nossas literaturas e formar os professores da maneira que a gente acha mais adequado para eles. Mais alguma coisa, Luciana? Renata. Nós fizemos uma leitura atenta aos princípios, às explicações dos princípios e uma proposta de contribuição para a redação dentro daquilo que a Regina colocou. Uma coisa assim, que foi bastante colocado tanto no trabalho de ontem como no de hoje, é a necessidade de se ter fóruns de discussões como este, alguns mais gerais, como a gente está fazendo este, e outros mais pontuais para tratar questões específicas, porque, nesse geral, surgem questões específicas, por exemplo, do estágio, mas aí tem o de química, tem o de matemática, o de matemática em São Carlos acontece de uma forma diferente do de matemática aqui. Então, também a necessidade desses encontros que tratem também questões mais pontuais e específica também para tratar a questão da integração e da interação, né, entre os cursos, né, e discutir um pouco mais essas especificidades. Acho que é isso, gente. Muito obrigada. Nosso muito obrigado, então, às professoras Regina e Renata. Agora nós vamos ter o relato do grupo de biológicas com o professor Luiz Henrique, da Filosofia de Ribeirão Preto. Boa tarde a todos. Então, na verdade, somos dois e uma pessoa só, né? O Luiz, que fez a coordenação, e o Henrique, que fez a relatoria, tá bom? Bom, na verdade, como os colegas que me antecederam apontaram vários pontos que são convergentes com a nossa discussão, eu vou buscar destacar alguma outra contribuição que seja talvez um pouquinho diferente do que já foi apontado aqui, mas existe uma grande convergência dos aspectos levantados aqui anteriormente, tá bom? Então, antes mesmo de falar dos princípios, existe uma questão que a gente discutiu bastante, que é a própria questão da abrangência do programa
programa de formação de professores, no sentido até de que talvez seja necessário fazer uma ampliação no nome do próprio programa, né? Passando então a formação de professores e outros profissionais da educação, porque existem, né, discentes que irão se formar aí nas licenciaturas, na pedagogia, que não necessariamente atuarão como professores, mas podem atuar junto, né, à educação, né, de outra forma. Então, seria importante essa ampla dimensão para o programa de formação de professores. Né. E uma questão que também antecede os princípios e os próprios objetivos é uma melhor contextualização do ser professor. Então, esse documento precisaria aprofundar um pouco mais essa questão de defesa mais forte da formação de professores e da importância desse ser professor. Não é? Passando agora à questão dos princípios, eu fiz aqui uma divisão, vou apresentar de forma geral, não vou entrar em pergunta por pergunta, mas uma contextualização em torno dos princípios e depois em torno dos objetivos, né, que essas questões aí contemplaram, tá certo? Ficou claro para todos que participaram do grupo que esses princípios precisam ser revistos no sentido de uma nova redação, em alguns casos, ou até mesmo de inclusão de alguns outros princípios que não são observados no atual documento, tá certo? É claro que apareceram várias sugestões em torno de redação, em torno de novos princípios que precisam ser colocados, e nesse sentido eu pedi que essas sugestões fossem, né, encaminhadas para que a gente pudesse, então, juntar com os demais documentos e fazer a análise que vem na sequência, que a gente vai comentar depois. Né? Mas, de forma a destacar, ficou claro também no grupo que existe uma necessidade de reforçar a questão dos projetos relacionados aos estágios de uma forma mais integrada, como apontado aqui pelos colegas anteriormente também, bem como da importância, né, da relação entre pesquisa, ensino e extensão, no contexto das licenciaturas, no contexto do ensino, que muitas vezes parece que esses três aspectos estão aí, né, desconectados, e na verdade não deve acontecer isso. Né? Outra colocação importante em termos do princípio é que a questão do ensino profissionalizante seja colocado como parte ou uma modalidade da educação básica no documento. E da forma que está explicitado no documento, dá a impressão que ensino profissionalizante é uma coisa fora, né, do ensino básico, mas não. Ele estaria aí como uma modalidade do ensino básico. Né? A inclusão da diversidade como um princípio, e isso é importante porque isso vai ter um reflexo direto quando a gente pensar a questão dos currículos, bem como também a equidade apareça como um princípio. Né? E essa equidade não apenas em relação aos atores do ensino básico, ou seja, a equidade pensando o que acontece no ensino básico, mas a equidade pensando a própria formação, né, de professores no contexto dos diferentes cursos aí de licenciatura. E uma coisa que precisa ser corrigido é que existe pouca integração entre os princípios do PFP da forma que estão expressos hoje no documento. Né? Então, isso de forma geral em relação aos princípios. Em relação aos objetivos, também ficou explicitado no nosso grupo que há necessidade de revisitar esses objetivos, né, de forma a reescrevê-los ou até mesmo também incluir novos objetivos que não estão previstos atualmente. Né? Por que isso? Porque muitos desses objetivos eles estão aí voltados a um aspecto, né, de excelência acadêmica. Isso a gente discutiu bastante. Qual é a linguagem que esse documento traz também? Né? E muitas vezes também uma imagem ou uma ideia muito verticalizada, né, dessa questão desses objetivos. E precisa ser algo que seja visto, visualizado de uma forma mais horizontal. Tá certo? Então isso foi muito colocado. E nessa questão de uma horizontalidade, ficou claro e evidente para nós que é preciso trazer a comunidade escolar para esse debate, para essa discussão. Né? Que eles não têm que ser apenas, né, aqueles que vão receber, mas que estejam juntos debatendo também essa questão. Né? E que não é apenas uma instituição, mas existem, né, as pessoas ali que devem ser trazidas para esse debate, para essa discussão. Foi colocado também,
fazendo um link com o que eu disse anteriormente, que um dos objetivos fala em aceitar a diversidade. E o debate é que não é simplesmente aceitar, mas o debate é, ou melhor, a questão é trazer, né, ao debate a questão da diversidade, tá? De modo que possa ocorrer uma construção conjunta com a comunidade. Que o ensino inclusivo, né, seja também tirado dos objetivos e seja levado para um princípio, né, desse plano, desse programa de formação. A linguagem eu já comentei. A questão dos fóruns permanentes de discussão foi comentada aqui, mas só para a gente destacar também que foi mencionado isso, né? E aqui tem algumas outras observações, né, que eu acho importante, foram levantadas no grupo e que eu acho importante trazer para reflexão. Uma delas foi colocado, que é a questão dos objetivos da própria graduação, né, que comparado com os objetivos que existiam anteriormente, eles são menos enfáticos do que anteriormente e ficaram, de certa forma, menos interessantes do ponto de vista político e social. Então, que até mesmo a questão, né, da própria definição da graduação precisaria ser revisitado, né? A necessidade de financiamento, porque foi muito discutido, a gente tem documentos muito bem construídos, muito bem pensados, muito bem elaborados, mas a gente não tem o suporte, não tem o financiamento para colocar em prática esse documento. E é um exemplo que foi mencionado como positivo, foi a própria criação dos laboratórios didáticos lá no início da implementação do PFP, né? Que deve ser um documento dinâmico, que a gente deve estar atento às transformações que acontecem e colocar esse dinamismo no documento, e a incorporação da legislação, né, das legislações, como comentado anteriormente também. E aí, não posso deixar de transmitir também o que os colegas colocaram, a necessidade, né, de docentes e de educadores para também, né, implementar tudo isso. Tá? Então, acho que era isso no sentido de complementar o que havia sido falado e a perspectiva do nosso grupo. Não sei se mais alguém do grupo gostaria de comentar. Acho que o Luiz e o Henrique concordam também. Nosso agradecimento, então, ao professor Luiz Henrique. Obrigada. E aos professores Luiz e Henrique. E agora nós vamos passar para os relatos dos grupos de discussão que foram realizados na manhã de hoje. Então, o primeiro grupo que nós vamos chamar é o grupo de educação profissional, com a professora Karina Soledad, da Esalq, e também a professora Lívia Rodrigues, da Faculdade de Educação. Seguimos, então, com a mesma dinâmica de até 10 minutos de apresentação. Vou direto aqui, Karina. Bom, no nosso grupo, então, foi o grupo que reuniu os cursos de licenciatura com essa interface na formação técnica. E foi um grupo bem intencional, porque justamente essa dimensão da educação profissional é aquela mais ausente nos princípios e nos objetivos do programa de formação de professores, né? A dinâmica que a Karina, que coordenou ali a conversa, adotou, foi interessante, porque, no primeiro momento, a gente leu as perguntas, mas, na sequência, a gente passou a relatos de cada um dos cursos e, depois, a gente retomou as perguntas para ver em que medida a gente havia dado conta ou não, ao longo dos debates, de falar um pouco das perguntas que estavam lá no roteiro, né? Então, um ponto bem importante lá para nós foi a constatação de que essa dimensão da educação profissional, ela precisa estar afirmada e compreendida porque ela é um campo de conhecimento. Isso ficou muito forte na apresentação e na discussão feita sobre esse tema, especialmente da licenciatura em enfermagem, né? Mas depois carregou essa mesma ênfase nas demais cursos que estavam ali no nosso grupo, né? Mas houve também uma constatação de que nem todas essas licenciaturas, lembram lá, a gente tinha a educomunicação, enfermagem, a ciências agrárias, a psicologia e, esqueci de alguém, a geociências. E justamente, olhei para o Gastão aqui, né? Justamente na geociências tem uma interface ali,
a gente contou com um relato de uma pesquisa feita com egressos da própria Geociências, né, que vai evidenciando que 50% dos estudantes daquela licenciatura estão, sim, na interface da docência, na educação básica, principalmente no ensino fundamental. Mas que tem ali 50% que se distribuem em outras áreas de atuação, todas elas com uma interface na educação, mas não necessariamente a educação escolar. Então, daí também se constatou a necessidade de incluir, no nosso momento da atualização, né, uma reflexão sobre essa relação, não só com a presença da formação de professores para a educação profissional, mas também para a atuação em espaços não escolares. Então, trabalho em museus, trabalho em várias outras em ONGs, em uma lista grande, né? Ali no nosso grupo também, a gente percebeu que, de certa forma, os cursos, eles têm uma definição de um perfil de profissional. Não necessariamente uma definição de um perfil de egresso e de atuação única, né? Então, a gente teve também relatos de mudanças já acontecidas no interior desses cursos, face à constatação da mudança e da dinâmica do campo de atuação profissional. Mas a gente houve ali, de certa forma, um consenso de que este é um momento de pensar mais uma vez, né? E aí aproveitar um pouco as discussões sobre integração entre os cursos, essa possibilidade de maior interlocução, para se pensar também neste momento em que a gente vai se debruçar a revisão dos programas todos, né? Até em função da questão da curricularização do ensino, que, de certa forma, em todos os grupos em que eu estive, sempre ela vem como uma urgência e algo que nós vamos fazer. Então, abraçar isso também no momento da discussão, né? Então, a preocupação com o futuro contexto, ela está lá, na organização do curso, mas não necessariamente nas disciplinas, né? E ela não aparece necessariamente em todas as atividades. Nós não fizemos esse levantamento, nós respondemos assim, sim e não. Pelo que a gente conversou ali, em algumas disciplinas isso aparece mais fortemente, em outras disciplinas isso parece que sequer é cogitado, né? Então, acho que esses foram pontos assim, bem marcantes no nosso grupo, né? Houve também uma preocupação muito grande no nosso grupo com a questão da carga horária dos cursos e de pensar o que, então, tem significado a baixa atratividade ou a não finalização dos estudantes que, porventura, tenham ingressado no bacharelado e depois, em algum momento da trajetória conosco, tenham feito aquilo que se chama de a abertura, né, ou a opção pela licenciatura e que depois não completam, né? Então, a gente teve muitos relatos. Foi interessante que era uma sala com muitos representantes discentes. Aliás, a Milari, que também é RD, já compartilhou comigo Você não é? Desculpa, Milari. Não foi, desculpa, a Milari já compartilhou comigo. Tá certo. Mas ela já compartilhou comigo um documento, porque a gente teve muitos relatos assim, de um certo caos na vida dos nossos estudantes, os que estavam lá, né? Então, de dizer assim, são muitas as atividades, tem muita disciplina, muita aula, muito estágio, muita coisa, e eles não têm... Foi uma coisa que nos sensibilizou ali, né? A dificuldade de conciliar tudo, principalmente para aqueles que têm curso em tempo integral, seja principalmente os que têm aula vespertina e noturno. Então, acho que isso tudo foi um convite a pensar, né? Nós debatemos também a questão dos funcionários e, inclusive, a importância, retomamos ali, né, a questão dos educadores e a oportunidade que tem agora do ProServe, né, do edital do ProServe, que está aberto ainda. E conversamos um pouco, até teve um relato de um dos colegas para que a gente pensasse mais estrategicamente dentro do âmbito de cada uma das unidades sobre como fazer isso, né? E também houve uma proposta de que a gente faça um levantamento, porque em função das participações nos editais, houve ali, né, a esse respeito, um certo impasse, porque houve relato de cursos
em que nem sequer dentro da própria unidade conseguiu a aprovação para a participação no edital de contratação de docentes. Aí houve cursos que, dentro da unidade, conseguiram a aprovação para participar do edital, porém não foram contemplados. Então surgiu ali uma proposta de que a gente rapidamente tente fazer uma pequena enquete entre os 28 cursos de saber. Até porque são ações muito diferentes do ponto de vista estratégico que as licenciaturas precisam ter, né? Quando nem dentro da própria unidade se consegue apresentar uma proposta, né? Consegue aprovação para uma proposta. Por que vem essa negação, né? Então, a ideia foi de fazer uma pequena enquete para a gente descobrir entre as licenciaturas como isso aconteceu. Acho que foi isso. Embora a conversa tenha sido bem detalhada, com muitos relatos, e aí a Mirella já também está me ajudando num doc partilhado para a gente ter um relato bem grande para depois poder detalhar mais nas sínteses, nos encaminhamentos finais desse fórum. Tá bom? Obrigada, acho que era isso. Obrigada, professora Lívia. Então, nós vamos agora para o grupo de Ciências da Natureza e Matemática, que os relatores, professora Renata Meneghetti, do ICMC, e o professor Luiz Henrique, da Filosofia de Ribeirão. A Renata não vai fazer nem companhia para mim aqui. Cadê a Renata? Vem ficar comigo aqui na frente agora. Bom, então a discussão no nosso grupo também foi bastante intensa, né, bastante produtiva. E, na verdade, a gente percebeu que existia uma certa conexão entre a questão 1 e a questão 2, de certa forma essas duas questões se conversavam, e à medida que a gente foi avançando na discussão da questão 1, a gente percebeu que alguns pontos relacionados à questão 2 também já foram sendo aí respondidos, né? Então, com relação à organização geral do curso e essa relação com a atuação profissional, a gente verificou para os cursos que sim, que isso acontece, né? E aí foram enumerados diferentes exemplos. Então, a própria questão da realização dos estágios, o PIBID, a residência pedagógica, as disciplinas específicas, né? Então, tudo isso foi sendo mencionado, tá? E aí, como reflexão final, né, em relação a isso, opa, deixa eu colocar aqui, que agora está aqui, ficou da seguinte forma, então, que essa relação existe sim, nas disciplinas de estágio supervisionados e também em disciplinas que oferecem atividades de estágio relacionadas à ementa da disciplina. Em disciplinas do núcleo comum, por exemplo, introdução aos estudos da educação e introdução profissional, mas em especial nas específicas para a licenciatura, que ocorre no decorrer do curso. Por exemplo, didática, tecnologia aplicada à educação, entre outras. Em projetos de ensino, pesquisa, aí no caso a pesquisa relacionada diretamente ao ensino, extensão ou de divulgação científica e cultural. Aí aparecem outros exemplos, né? Residência pedagógica, PIBID, Bio na Rua, de iniciação científica, matemateca e outros. E também em palestras e nas viagens didáticas e eventos com foco na educação. Por exemplo, a Semana de Licenciatura Selic. Foi destacado também a importância do educador na mediação com a escola e no acompanhamento das atividades de estágio supervisionado, né? E aqui, ainda nessa questão 1 e 2, digamos assim, foi mencionado a importância da consideração de dois universos em que os nossos licenciandos podem efetuar os seus estágios, né? Que é justamente o universo público e o universo privado. Então, como esses dois universos conversam e como isso é montado, como isso é apresentado aos nossos licenciandos, porque, de fato, existem, né, algumas características diferentes quando a gente pensa esses dois universos, do ponto de vista até mesmo da linguagem que a gente vai utilizar e como atingir, né, como chegar a esses universos, né? Muitas vezes a gente tem aí a questão da escola pública colocado como foco principal,
mas na prática, na nossa ação, o que a gente faz é dar um destaque, muitas vezes sem perceber, ao privado, aos alunos da escola particular na fala. E foi um dos exemplos, né, que aconteceu, por exemplo, durante a feira de profissões. Né, foi um dos exemplos aí. Então, seria importante pensar também, né, embora a gente coloque o foco no público, mas tem a questão do privado, que os alunos também podem atuar. Né. Aqui, em relação à questão 1-2, né, deixa eu ver aqui. Em relação à questão 3, né, a relação estabelecida no curso entre contexto de atuação e formação docente está suficientemente clara nos princípios do PFP e nos objetivos. Então, foi apontado o seguinte, deve haver na prática mais integração, por exemplo, aos estágios supervisionados oferecidos pelas unidades e os do departamento de educação, né, onde partes são realizados, no caso, por exemplo, do ou no caso aqui de São Paulo, relacionados, né, à FEUSP. Necessidade de se fazer fóruns permanentes das licenciaturas, em diálogo entre as licenciaturas e no interior das licenciaturas entre os departamentos. Não se restringindo a um único ao ano, né, mas aí uma proposta de pelo menos duas vezes ao ano. Seria um fórum de regulação das práticas e discussão das práticas, para pensar no programa de formação de professores em conjunto. Outro ponto, necessidade de se ter o educador no quadro de funcionários para todos os cursos de licenciatura, o que vai ao encontro do reconhecimento do fundamental papel deste profissional para acompanhamento das atividades de estágio. Necessidade de haver projetos direcionados para a licenciatura, mais pontuais para haver mais interação e diálogo. Consórcio acadêmico de ensino de graduação foi um exemplo. Necessidade de se pensar como está se dando a formação de professores nos diferentes campi, já que se observou diferenças muito grandes entre os enfoques e quantidade das disciplinas pedagógicas oferecidas, bem como em relação às COCs existentes. Né? Então, existem algumas práticas que são comuns quando a gente olha o que acontece, né, no campus da capital e os campi do interior, mas existem outras práticas que nós identificamos que são bem diferentes, né? E aí ficou a questão, mas espera aí, como a gente está pensando na formação aqui e como a gente está pensando na formação aqui, né? Então, isso precisa ser debatido, precisa ser discutido. Né? Então, é isso que está anotado. Renata? Mais um pouquinho do grupo, gostaria de destacar alguma coisa, algum aspecto? Bom, então, a discussão foi norteada pelas questões, mas assim, o que foi emergindo a gente foi anotando, pontuando, porque acho que é importante, né, nesse momento. É uma observação sobre uma questão que ele trouxe, que eu acho que essa questão da escola privada foi esclarecida lá, porque foi uma fala do professor que ele estava falando sobre os estágios remunerados, de uma outra experiência, porque os relatos de todos os institutos foi o foco na escola pública, inclusive nos projetos, né, que os institutos desenvolvem. Só esse esclarecimento. Então, acho que é isso mesmo. Então, vamos lá. O último grupo é sobre linguagens e ciências humanas, os relatores professor Marcos Neira, que não vai poder estar presente, e o professor Maurício Cardoso, da FEFELESH. Eu não consegui fazer o mesmo sistematização do encontro de ontem, mas vou apontar aqui alguns aspectos e peço para o grupo que puder complementar. Acho que as duas questões centrais da conversa foi a percepção de que, além da educação pública, né, da escola pública como campo de atuação, se percebeu que é preciso ampliar a nossa percepção sobre a atuação profissional dos nossos estudantes, dos egressos. Em várias direções, acho que talvez a que mais se destacou no grupo é a presença dos nossos alunos, ex-alunos, em atividades culturais, né? Centros culturais, bibliotecas, no mercado editorial e na área de saúde, por exemplo, onde tem possibilidades de atuação de educadores, de arte educadores,
e outras experiências desse tipo. Esse foi o primeiro aspecto. E o segundo, uma discussão que a gente já tinha tido ontem, que é a percepção de formas diferentes, e que é preciso reconhecer as formas diferentes de estágio que estão sendo organizadas hoje na universidade, e ainda sem uma integração e uma articulação entre elas. Um terceiro aspecto, também diagnóstico, é que há ainda uma separação entre a cultura do bacharelado e a cultura da licenciatura, e isso às vezes implica em construção de currículos que não atendem necessariamente a maior demanda dos estudantes, né? Então, boa parte dos cursos de ciências humanas formam pesquisadores e só secundariamente professores, mas a maior parte dos nossos estudantes vai para a sala de aula e vai muitas vezes sem uma preparação que eles consideram adequada e suficiente. No entanto, a gente percebeu também... houve vários relatos da diversidade de estágios e de processos de formação profissional e depois de ingresso na carreira profissional, com muitas questões sensíveis, não dá tempo de relatar aqui. Acho que a discussão foi muito rica para todo mundo que acompanhou e fez participou da discussão. Destaco só o ensino de idiomas e a questão o ensino de idiomas, de artes e de educação física. Talvez foram três dos exemplos que apareceram lá, mostrando formas diferentes, tanto do encaixe do estágio dentro do currículo, como da relação do estágio com o campo profissional, ou ainda também a percepção que os estudantes têm do papel do estágio na sua formação. E aí, mais três aspectos aqui. Um que eu esqueci de falar da manhã de ontem também foi muito enfático, que é o papel fundamental dos educadores e das educadoras na integração entre a universidade e as escolas públicas. Unidades que têm educadores e educadoras com essa perspectiva relataram o quanto isso, né, tem sido fundamental para garantir essa presença da universidade e nas escolas públicas, e, ao mesmo tempo, tem propiciado formas de integração da escola pública com as práticas da universidade. E como não são todas as unidades que têm educadores, e que a gente, pelo menos, entendeu que essa política tinha sido descontinuada, né, de contratação de educadores, o grupo, tanto da manhã, de ontem, quanto de hoje, percebe a importância de ter esse profissional trabalhando com a gente. Falou-se também da necessidade de pensar a formação continuada como uma forma de integrar os currículos ao processo de formação e a manutenção, né, de um trabalho da universidade com a formação dos professores, formação dos nossos alunos que tornam professores. Isso também já foi falado, eu já acabei relatando, a necessidade de a gente ter uma valorização das atividades de formação de professores como uma política institucional da universidade. Também o grupo destacou essa importância que a gente não tem dado conta. Mais alguma coisa, grupo? Então é isso, gente. Obrigado. Obrigada, professor Maurício. A professora Lívia, algumas palavras? Olha, agora estou falando em nome da comissão organizadora, numa conversa muito rápida que a gente teve de como é que a gente noticiava aqui para vocês os próximos passos. Porque os coordenadores de curso sabem lá que em fevereiro, naquela reunião aberta da CLAP, a gente montou aquele calendário, né, com alguma previsão já de momentos em que a CLAP terá reuniões abertas no segundo semestre para a participação dos coordenadores, né? Talvez, em função da logística aqui, do acúmulo de materiais que a gente tem desse fórum, a gente já tinha previsto uma para agosto. Talvez a gente altere um pouco esse calendário para que tenha tempo da própria comissão conseguir sistematizar um pouco esses materiais todos que a gente recolheu, né? Lembra que naquele primeiro movimento de ontem de manhã, que nem teve relato aqui agora, foi logo depois que a gente tinha se encontrado, né?
a gente solicitou que vocês mandassem, as unidades que já tivessem materiais escritos, mandassem para o endereço da professora sarita@icmc.usp.br. Não é isso, Sarita? 3 já mandaram. Então, não esquecer, porque isso, esses materiais que já nos chegam digitados, eles ajudam bastante, né? Então, na conversa com a o e-mail da Sarita, vamos colocar no jornal, vamos anunciar em podcast, em todas as redes. É Sarita, sarita@icmc.usp.br. Os do dia de hoje, acho que os próprios de ontem e de hoje, dos grupos mais formalmente organizados, vamos dizer assim, já tem os relatores e tem as pessoas que foram indicadas pelo próprio grupo para contribuir, né? Que já devem estar em tratativa aí para a gente fazer isso. Então, o próximo passo qual é? A comissão organizadora vai se reunir em breve, antes mesmo das férias, né? Até para a gente não deixar a poeira baixar, para organizar um pouco esse material todo e reorganizar o calendário do segundo semestre. Lembrando que a nossa meta qual é? É finalizar esse documento atualizado para apresentação no COGE do final do ano. Então, esse material ele tem que ser feito em minuta, né, a redação, depois precisa passar para as unidades, via sempre coordenadores de curso, aí como os coordenadores de curso difundem isso nas suas unidades, cada unidade encontra a sua logística, né? Mas que isso tudo retorne para a gente em tempo de gente ter o documento, assim, a atualização, pelo menos, dos princípios e objetivos, né? Talvez a gente tenha que refletir um pouco sobre a questão dos objetivos, esteja pronta para o mês de dezembro, né? Agora, a gente também aceita contribuição. Isso que é, aceita contribuições não é via Pix. A gente aceita, é para ver se vocês estão acordados, né? Porque à tarde, depois de 2 dias, tantos relatos, né? Tem que fazer uma gozação para ver se as pessoas estão atentas. Mas o ponto é, contribuição, se alguém quiser topar, participar desse grupo que vai se dedicar mais diretamente à escrita dessa minuta, é só mandar um e-mail, aí não precisa mandar, pode mandar para a Sarita, não, manda para a Lívia. O meu e-mail é livpring, L-I-V, manda para a Sarita, manda para a Sarita. sarita@icmc.usp.br, né? Porque daí, se alguém quer participar mais ativamente e não estava nessa comissão, será muito bem-vindo, tá? Então, um pouco esse é o panorama que a gente tem, ou seja, nós que estamos nas COCs e nas CGs, nós temos um cenário de trabalho para o segundo semestre bastante intenso, porque a gente sabe também que tem essa outra discussão que está acontecendo na universidade como um todo sobre a curricularização, que também nos toca, né? Então, é lembrar disso, manter aí o horizonte das férias em julho para descansar um pouco, nem que sejam poucos dias, mas que o segundo semestre vai ser um semestre bastante intenso para nós, né? Acho que intenso, mas bom, né? Eu fico também, eu só queria registrar aqui uma alegria, né, de ver que em todos os grupos que eu consegui circular, a gente tem muita convergência, a despeito da gente ter ficado tanto tempo sem se falar, né? A gente tem bastante convergência, falar assim como um grupo grande, né? Tem bastante convergência. E a gente também, eu fiquei muito surpresa e feliz de ver que a gente teve um grau de abertura muito bacana. Foi de falar, temos problema sim. Ninguém ficou tentando esconder que tinha problema num curso ou que não tem questões a serem enfrentadas, né? Talvez o que a gente esteja aqui fazendo é consolidando a possibilidade de, em torno de um programa talvez mais conciso e mais coeso, mas, ao mesmo tempo, mais abrangente, que dê conta de mostrar mais as licenciaturas na universidade como elas são, a gente possa encontrar essa interlocução mais próxima para enfrentar os problemas, né? Mas eu achei que, às vezes, a gente... Lembram-se de ontem que eu anunciei o poema da Lagoa, né? A Lagoa é linda e explode. A gente sempre vem para esses fóruns e quer falar que a gente faz tudo muito lindo, né? E é verdade, porque a nossa lagoa é bonita mesmo, né? Mas o ponto é que houve também uma coragem e uma abertura para falar dos problemas e dos caminhos que se tem buscado para enfrentá-los, né? Então, acho que isso é importante.
E nesse sentido, eu acredito que os objetivos do fórum, né, conforme a gente tinha estabelecido, um dos objetivos era restabelecer o pacto entre as licenciaturas, né, fazer a gente voltar a conversar mais amplamente. Eu acho que isso a gente atinge com o desejo e a necessidade, não só um desejo, mas uma necessidade de que isso se torne algo mais constante, né? Apareceu isso evidenciado nos relatos dos grupos, né? Mas numa conversa qualitativa e de aproximação, né? Acho que isso foi importante. O outro objetivo nosso era de juntar essas ideias em torno da revisão dos princípios. Isso eu acho que a gente conseguiu muito, né? Nós vamos depois resolver o quebra-cabeças que vai ser juntar tudo isso, né? Mas acho que a gente tem muitos dados, e talvez o que a gente não conseguiu nesses dois dias tenha sido chegar aos objetivos, né? Inclusive, houve ponderações nesse sentido de que pensar em novos objetivos sem ainda ter firmado quais são os princípios que nos unem parece ter sido uma decisão um pouco apressada de falar das duas coisas simultaneamente, né? Mas, de toda forma, eu acho que a gente já tem dados em função dos princípios de desenhar, pelo menos, a aposta em alguns objetivos que podem ser depois retomados e a gente pode voltar a discutir. Então, do ponto de vista da comissão organizadora, embora a gente tenha se dispersado um pouco na hora do almoço hoje, mas eu penso que a gente fica feliz, né? Posso dizer isso em nome de todos, né? Que a gente fica feliz e vê aí um trabalho intenso, mas importante sempre. E um nosso canal com a comissão organizadora, todo mundo já sabe, é Sarita. Sarita, aguente os seus e-mails agora, tá? Mas então é isso, gente. Obrigada, viu? Então, agora, para finalizar esses dois dias de atividades do 4º Fórum das Licenciaturas, convidamos o pró-reitor de graduação, professora Luísa Segurado, para suas palavras. Obrigado. Eu vou ser bastante breve. Inicialmente, queria justificar a ausência do professor Marcos aqui neste momento. Todos viram a dedicação que ele prestou a esse fórum. Obviamente, a parceria que eu estabeleci com ele em fevereiro do ano passado tem sido fundamental para aprofundar essa nossa proposta de valorizar, fortalecer e apoiar os cursos de licenciatura. Sem dúvida nenhuma, tê-lo como parceiro é uma grande vantagem, em virtude de toda a experiência acumulada ao longo de todos os anos da carreira do professor Marcos, no conhecimento de como funcionam, de como funciona a formação de professores. Obviamente, isso está mais distante da minha atuação na universidade, mas, desde o primeiro momento em que entendemos... Desde o primeiro momento em que entendemos que trabalharíamos juntos... Agora é a nossa vez aqui, professor Marcos. Seja bem. Eu estava querendo justificar a sua ausência, mas, na verdade, não é mais necessário. O professor Marcos não estava aqui conosco agora há pouco, porque o professor Carlotti o chamou para tratar de assuntos da mais alta relevância aqui para o grupo que está aqui. Mas, de qualquer forma, eu estava dizendo a eles, Marcos, que é um privilégio para mim tê-lo como parceiro na pró-reitoria de graduação, o que me fez aumentar muito o meu conhecimento a respeito da formação de professores e a missão da universidade nessa direção, vindo de uma área não diretamente afeita a esse tipo de formação, mas entendendo a relevância desse processo, motivo pelo qual nós, desde o primeiro momento, inserimos na nossa proposta de trabalho, que levou a nossa indicação para a pró-reitoria, esta questão. Na abertura, eu já mais ou menos apontei quais foram os caminhos que nós desenhamos para que esse trabalho fosse realizado, e estamos cumprindo essa tarefa com todo empenho, e acredito que este encontro de ontem e de hoje foi fundamental para que a gente avance. O relato dos vários grupos hoje aqui, Marcos, apontou, como bem apontou a Lívia, muitos pontos de convergência, mas também muitos desafios que serão agora sistematizados inicialmente pela comissão organizadora para desenho dos próximos passos. Eu quero dizer que vocês todos, presidentes e presidentas de CG, coordenadores e coordenadoras de curso e estudantes dos cursos de licenciatura,
podem contar com integral apoio da Pró-Reitoria de Graduação, na atual gestão, para que a gente, de fato, avance e fortaleça os cursos de licenciatura. Temos que entender que a nossa universidade é uma universidade bastante diversa, isso, na verdade, contribui para a sua riqueza e para a sua força, mas, na verdade, nos impõe também desafios a serem enfrentados para que a gente possa ter pontos de unificação para estabelecimento de diretrizes comuns, respeitando as especificidades próprias de cada ambiente, de cada curso, de cada unidade. Quero dizer também que teremos mais um momento de interação quando eu e o Marcos iremos, como ele já disse no primeiro dia, às unidades fazer a devolutiva dos indicadores de graduação que foram apresentados no Conselho Universitário Temático de Graduação. Queria fazer um convite para aqueles que aqui estão presentes e que não participaram do Conselho Universitário Temático de Graduação, que se tiverem a oportunidade que assistam esta gravação que está no YouTube da universidade. Eu sei que muitos e muitas fazem maratona de séries, essa é uma série interessante, para que seja feita uma maratona, porque são 6 horas de reunião, mas, na verdade, eu a considero histórica. Histórica pela forma como ela foi concebida, pela primeira vez o Conselho Universitário se reúne junto com o Conselho de Graduação para fazer um mergulho aprofundado em indicadores que espelham o status atual da graduação na Universidade de São Paulo. Então, ali há indicadores das mais várias naturezas que apontam para aquilo que a gente busca alcançar e eles são muito ilustrativos dos desafios que nós temos, na verdade, a superar para que a gente atinja a otimização de todos os esforços e da dedicação que cada um e cada uma de vocês deposita nessa atividade tão nobre de dedicação aos cursos de licenciatura. Então, convido que vocês assistam, porque, como eu estava desenvolvendo, nós iremos às unidades. Então, nós combinamos, né, Marcos, que nós não vamos mandar relatório para os diretores apenas, que nós faremos uma visita a cada uma das unidades, momento em que nós temos pedido aos dirigentes que reúnam o presidente ou a presidente da comissão de graduação, o seu vice-presidente, outros membros da CG e os coordenadores de curso, além do diretor, vice-diretor, diretora, vice-diretora, para que a gente possa conjuntamente apresentar esses indicadores. Só lembrando para quem não teve a oportunidade de ver o CO temático, como eu disse no primeiro dia, os indicadores ali foram apresentados de forma agregada, de forma que não se identificassem os cursos. Claro que alguns indicadores, digamos, que destoavam do conjunto da sua área de conhecimento, acredito foram reconhecidos pelos docentes daqueles cursos que estavam presentes no CO temático. Mas, obviamente, que não houve, e foi proposital isso, nenhuma intenção de fazer exposição indevida de dificuldades que um ou outro curso possam estar enfrentando, porque, na verdade, essas dificuldades são também oportunidades. Mas agora, na devolutiva, vai ficar explícito qual é o ponto em que se encontra cada um dos cursos daquela unidade. E este momento, eu acho que vai ser mais uma oportunidade para conversarmos e para as unidades que têm cursos de licenciatura darem a oportunidade aos coordenadores desses cursos que se manifestem em relação a esses indicadores e que a gente entenda como nós podemos, a partir da reflexão sobre esses indicadores, valorizar os cursos. Qual vai ser a dinâmica do trabalho? Após essa reunião devolutiva da unidade, nós vamos dar um prazo, o professor Carotti me pediu que desse por volta de 60 dias, para que a unidade reflita sobre aqueles indicadores, eventualmente estabeleça a dinâmica de discussão que lhe pareça mais apropriada, eventualmente fazendo uma congregação temática sobre a graduação ou qualquer outra dinâmica de discussão com os coordenadores, docentes e estudantes, e que a partir dessa reflexão, que será ensejada pela apresentação dos indicadores, a unidade apresente uma proposta de intervenção positiva, de valorização
e proposta de aprimoramento de desempenho em relação aos vários indicadores. Não é? Na sequência a esta etapa, a reitoria lançará, como o Marcos adiantou no primeiro dia, uma chamada de apoio financeiro à consecução das propostas que emergirão das próprias unidades. E aí está um momento muito oportuno para trabalhar várias das questões que eu ouvi aqui, foram apontados como desafios importantes pelos cursos, relacionados às propostas de integração, de maior articulação, de maximização dos esforços dentro de um determinado campus, por exemplo, visando coletivamente construir propostas que possam levar ao aprimoramento dos cursos. Então, em paralelo a tudo que a professora Lívia apontou como próximas etapas deste conjunto, desta plenária, para trabalhar com vistas à revisão do documento da PFP, nós teremos também esse trabalho sobre os indicadores que deverão ser trabalhados no âmbito aí de cada unidade, com formulação de propostas para que, no momento em que a chamada de apoio seja lançada, tenha havido um amadurecimento de propostas de construção ou reconstrução, ou de melhoria, digamos assim, que possam ser apresentadas como o projeto daquela unidade nesse propósito. Quero enfatizar que essa chamada não será lançada como um edital competitivo, ou seja, nenhuma unidade vai tirar a oportunidade da outra unidade ser contemplada. Ao contrário, o que a reitoria quer é que todas as unidades e todos os cursos tenham oportunidade de ser apoiados, mas que isso se dê a partir da reflexão da situação atual e de um amadurecimento de consenso sobre qual o melhor caminho a tomar visando este aprimoramento para o futuro. Nós esperamos que, com isso, a gente consiga avançar ainda mais. Lembro que este é o segundo ano da gestão, então teremos a oportunidade de fazer a chamada ainda este ano para que as unidades apresentem, então, o seu conjunto de propostas para serem avaliados, apoiados e implementados com vistas a obter algum tipo de resultado ainda até o final dos 4 anos de gestão do professor Carlotti e da professora Maria Arminda. Com isso, eu encerro aqui a minha manifestação, fazendo um agradecimento muito especial a todos participantes pelas contribuições que deram. Nós não poderíamos avançar de maneira nenhuma, não fora a contribuição de cada um de vocês. E também agradecer especialmente aqui, na figura da Luciana e da professora Lívia, toda a comissão organizadora que desenhou este fórum e que, no meu modo de entender, cumpriu todos os objetivos a que se propunha. Muito obrigado, então, e continuaremos trabalhando juntos. Marcos. Ainda bem que eu voltei a tempo. Eu estava, né, aflito, né, e quando você vai conversar, levar essa questão que o professor Aloísio antecipou, aí, claro, né, o professor Carlotti pergunta outras coisas também do andamento dos trabalhos, inclusive sobre o andamento do fórum. Né, e eu falei que as discussões estavam pegando fogo, pelo menos foi essa a impressão que eu tive ontem e hoje pela manhã. Né, a coisa estava bem quente, o que é muito bom. Então, eu queria retribuir os agradecimentos da comissão e de vocês que puderam participar ontem, algumas pessoas, hoje outras pessoas, ontem e hoje as mesmas pessoas, né? Nós tivemos aí várias composições, entendo que todos os cursos, de alguma forma, foram representados, o que é muito bom. E eu queria dar continuidade a uma questão que o professor Aloísio traz. Nós sabemos que a situação da docência não está fácil, nós sabemos que a carreira do magistério na educação básica, ela está bem menos atrativa do que ela já foi. Nós sabemos que tudo isso interfere no trabalho de vocês, tudo isso interfere no curso, nos cursos, né? No meu trabalho, no meu curso também, né? Sou professor das licenciaturas. Entretanto, é nosso interesse apoiar todos os cursos e cursas na medida daquilo que for possível fazer, certo? Então, nós estamos pautando no COGE desde a maneira como agrupamos os cursos até a maneira como
cuidamos do andamento dos cursos. Ou seja, a preocupação começa lá no vestibular e ela se alonga até o final. E tudo que aquilo que puder ser feito para que a sociedade tenha bons cursos em geral e de formação de professores em específico, nós temos obrigação de fazer, como funcionários e funcionárias públicos que somos, né, e esse compromisso que nós assumimos quando escolhemos essa profissão e trabalhar neste lugar aqui. Então, nós faremos esse esforço e estamos sempre convidando vocês a trabalharem juntos, né? Então, nenhuma das propostas que aparece lá no COGE, ela sai, né, da cabeça dos pró-reitores. Não é assim que funciona. Nós temos trabalhado em parceria com os grupos de trabalho que são indicados pelas unidades e há um processo de reflexão, de amadurecimento. Eles chegam a uma posição, essa posição é encaminhada para a CLAP, para a CCI, para a CAN, seja qual for, né, o assunto, e uma vez aprovada nessa instância, que chega no COGE. E também temos, acho que é importante que o pessoal saiba, também temos essa prática, né, meio que inspirada no CO temático, de pautar assuntos para debate no COGE. Então, nós já pautamos a reserva de vagas para pessoas trans no COGE, houve uma discussão bem interessante, e amanhã pautaremos para debate o agrupamento das carreiras. Por que as carreiras estão distribuídas? Nós temos 73 cursos que equivalem a uma carreira só. Isso significa que o estudante, a estudante, os candidatos, têm só uma opção, é uma chance. Então, a nossa intenção, que foi trabalhada nos GTs, foi que a gente pensasse em algumas formas de agregar. Vou dar um exemplo, que é o exemplo da nossa unidade. A pessoa só pode se candidatar ao curso vespertino e noturno do curso de pedagogia, aqui na carreira tal, que é uma carreira que tem duas opções, curso vespertino e noturno, e no interior, a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto também é uma outra carreira, ou seja, a pedagogia lá é uma outra carreira. Então, uma candidata, um candidato que for a primeira pessoa da lista de espera lá, não pode vir para cá. Está isolada lá e talvez fique sem a vaga. E preocupa quando nós temos um contingente muito grande de vagas que não são preenchidas. Então, no vestibular desse ano, mais de 500 vagas não foram preenchidas e nós chamamos até o último da lista. Fomos chamando. Em alguns cursos, a lista chega no fim rapidinho, porque as pessoas não alcançaram a nota mínima de 30% lá na primeira fase da FUVEST. E o mesmo raciocínio vale no Enem USP também. Então, nós estamos mexendo lá, pensando em melhorar esse processo, estamos pensando em melhorar o interior também, né, dos cursos, o que anda, pensando em melhorar a inserção profissional, né, com a qualificação dos currículos e por aí vai. Então, nos três momentos que eu tive o prazer de participar, foi perceptível como as unidades e os cursos foram se diferenciando ao longo do processo, né, desde 2003, 2004, quando os debates que culminaram no PFP aconteceram. Então, acho que é um momento oportuno, professora Lívia, professor Luiz, né, de fazer essas conversas, de discutir, de pautar na CLAP e de incorporar essas mudanças, né. Nós temos agora um outro contexto da educação, um outro contexto de inserção profissional, um conjunto grande de conhecimentos que não foram contemplados no PFP, porque sequer existiam ou sequer a sociedade estava sensível a essas questões, então agora poderão ser incorporadas. Então, muito trabalho pela frente, né? Mas para quem está na gestão, o tempo passa muito rápido, vocês não têm noção, né? E a gente tem muita pressa e é assim mesmo que funciona, né? Então, agradecer muito, gente, que a gente possa se encontrar. Eu vi em vários momentos as pessoas mencionando a CIL ou qualquer outro coletivo assemelhado, né? Se for assim que a comunidade decidir, se for assim que a CLAP encaminhar, para nós também está tudo bem, né? Então, o que a gente quer é que os cursos se articulem, funcionem bem, que os nossos estudantes possam circular de um curso para o outro, que os nossos estudantes tenham uma vida boa aqui dentro da universidade e que se formem bons cidadãos e profissionais. Então, é isso, esse é o grande objetivo. Então, obrigado, né? Reitero aí os agradecimentos do professor Aloysio e um agradecimento especial para vocês e para o pessoal. Algumas pessoas lá de Ribeirão Preto viajaram, ficaram aqui ontem,
hoje e vão ficar amanhã, né? Porque amanhã tem COGE. Então, é um trio. É a Sarita, o Luiz, né? E outras pessoas. Obrigado, gente. Uma boa tarde. Que fiquem todos bem. Obrigado.